connected. Olha, já sai dali muito maltratado o board. Fica ali muito low HP, 18 de HP. O jogador dos Hexagon. Agora vão ter que defender este 5 para 4. A equipa dos Hexagon conseguiram o primeiro objetivo do round, que era fazer o plant. E agora vão apertando. Grande bala, mais uma do Watts. Duas para ele, Early também. E triple do Early. É verdade, e double do Watts. Ou seja, os jogadores do B esperaram pelo retake, mas resolveram sozinhos. E os dois jogadores para, que eu disse, para terem cuidado específico. Percebes, mané? Que eles são todos bons. O BSH pensa que é Pasha, não é? É Pasha o nome dele. Mais cedo, é Justin Single, tens o Caveman, mas o Watts e o Early são jogadores de outro nível, porque o Early é um AWP muito experiente, é um bom jogador e pode fazer a diferença aqui contra o Stadod neste jogo, porque o Stadod não pega na AWP, não gosta de pegar na AWP a atacar, percebes? É verdade. E isso faz com que o Early possa passear um bocadinho no mapa e pronto, o plano está cá, mas entra bem a equipa do Steam África com uma grande roda e muito bem comportado. Portanto, fazem a entry, jogam em full retake, não perdem ninguém, abdicam do B, mas está lá, correto? Está lá a entry e depois trabalham muito bem no retake, boas balas do Watts a atropelar os dois jogadores do escuro e o Early no contacto ali pela zona das obras também a mandar duas pantofadas, que também não foi bom. Muito bem jogado, full egg para a equipa dos Hexagon, 2-0 resumimos nós, vamos ver se os Hexagon conseguem plantar mais uma vez. Vamos ver, eles vão tentando executar aqui para o lado do A e não usam aqui o cross, vão mesmo para o A. É uma tática pura por aqui, passam os jogadores, olha, vai encontrar o primeiro completamente desposicionado, Early aqui atrasado na rotação, mas agora surpreendido, Caveman a jogar bem na região da casa, consegue kill. Estão três homens do lado do A, vão se segurando aqui neste bomb site, impede ali, vai acontecer, vai agora e vai conseguir. Aproveita ali o canto, Zorlak, e ainda assim está feito o objetivo. É uma falha de comunicação ali naquela smoke do long. Eu penso que poderá ter havido falha de comunicação. Não sei se foi o jogador que havia rodado do B ou qualquer coisa que deu uma fake info ao Early. Não sei se o Early pensava que a smoke teria sido colocada pelo próprio companheiro de equipa para cortar os terroristas do lado lá e avisando apenas que podia haver split para o lado do B. Não sei o que aconteceu. Não sei se ele pensou que a smoke não tivesse gap. Ou melhor, que a smoke tivesse gap, não tivesse gap e tinha. Portanto, também pode ter sido surpreendido por a smoke ficar um bocadinho curta e os terroristas viram ali a sua movimentação e acabou por sair-lhe caro. E atenção, 2-0 e o Early já pega no canhão. Vamos ver então aqui a primeira vez de Early com a AWP já a trabalhar neste terceiro round. Vamos ver se ele consegue fazer aqui alguma diferença ou não. Ele vai tentando encontrar ali alguém que venha na ligação do meio pequeno com o meio. Deixa ali uma smoke para se proteger. Encontra o ângulo para dentro da casa. Enquanto que Caveman também tenta encontrar alguém. Aqui movimentação dos jogadores do A. Early já consegue mesmo a primeira kill no Renato. Bem jogado, já recua, muda de posição. Vai fazendo a rotação para a região da biblioteca ou mesmo do B. Vai rodando agora ali pelo CT. Watts espera aqui pela execução. A execução vai ser mesmo para o lado do B. Ainda assim mete-se uma smoke aqui no A, tentando chamar a atenção dos jogadores contra terroristas, mas não mas cai. Olha esta mid-game call, olha é esta mid-game call com 3 jogadores B à espera da execução por parte não, da Mix Team. Mas que não mid-game call, é verdade. Para nós vermos isto normalmente, vemos os Alien Tech a fazer. É e verdade, aqui é a Mix Team a conseguir coordenar-se desta maneira. Magnífico, surpreende completamente o Renato com a sua AWP. E agora vai haver execute, cai o spam. Não há muito counter-spam a cair ainda. Os jogadores vão com. Ah, ok, o Molotov sai, eu não o tinha visto. Mais um molotov, puxa a smoke sem razão nenhuma, o Early, atenção, podia ter pedido uma flash ao seu teammate, mas o Pasha vai resolver do primeiro, grande bala do Otto, mas não evita a trade do Dixon, ainda assim 2 para 3, o B ainda não, tem que haver compromisso para o lado do B, ganha mais um duelo o Dixon, importantíssimo, e 39 de HP para ele ainda é bastante, rasga por dentro da smoke, mas não encontra o plant, 7 segundos, e agora 5, Já não planta. Já não planta, porque ele parou. Matou, exatamente. O PSH foi muito inteligente. Esta double kill do Pasha é muito, muito boa. E está resolvido este problema. Muito bem jogado, mano. O Early, na verdade, faz uma entry fortíssima, mas depois acaba por puxar mais uma smoke sem qualquer tipo de cabimento, como havíamos visto na ronda anterior. Ainda assim, 3-0 para a equipa do Steam África e atenção à mid-game call, ao setup de 3 jogadores no B, 2 no A, à leitura de jogo e tudo mais. É uma mix, mas está longe de ser uma mix qualquer. É verdade, está-se aqui a comportar tal e qual uma equipa, extremamente organizados, as calls a saírem no timing perfeito e depois da primeira kill, o Early faz a rotação para o B e não desmonta a tática nem com aquela saída de spam por parte dos Hexagon agora a executar uma smoke como que a dar a ideia
que seria um push para o lado do Xuxa. Não aconteceu. E agora vai haver ali trocas no A, mas no B. É o Stadler que consegue abrir aqui primeiro este bom site, mas é logo ali a troca pelo PSH. Vai correr para cima dele, a tropa leva o Dixon também, mas Born... É jogado, 3 para 3, boa contada. É verdade. Vai duas armas ali para apanhar. E atenção, agora tem vida difícil, mas Renato vem chegando. Já está. Vai ter que trabalhar para o lado do CT. Joga bem o Early. Consegue resolver este problema. E agora 3 para 2. Muito bem jogado. Balas do Riz. A levar ali dois homens. Completamente fora aqui o Riz a surpreender. Demais uma puxada de miras, Orlac. Muito para forte. Para levar o primeiro round. Muito forte o contacto dele para 250. Atropelar ali o Early seria normal. Mas ele encontra mesmo dois jogadores. Spama a P250 e encontra o segundo. E depois segura a banana. Mete o crosshair placement perfeito. Mas consegue fazer uma puxada forte. Bom flick shot ali de um jogador que saltava atrás da parede. Para tirar informação da movimentação em inferioridade numérica. 1 para 2. Muito bem jogado pela equipa dos Hexagon. Boa entry do Stador, boa trade também, mas depois a equipa sem medo, apenas com 3 jogadores na entrada do B, apenas com 3 jogadores na entrada do B que se transformam em 2, mas esses 2 jogadores sem Kev são suficientes para dizer, corre para a frente e mata e vai o Pasha, matar, é e conseguem, o Pasha mata um jogador com muita facilidade sem Kev, mas depois falha um bocadinho na transferência para o segundo jogador, já tinha morto 2, achou que o terceiro fosse um bocadinho mais, mas o terceiro era mesmo muito importante, porque não eram 5 a correr para cima dele, o último jogador que o mata era mesmo o último jogador à entrada do B, e se o Pasha faz aquela kill, tem hipótese de respirar, o B está completamente fechado, essa entry é muito importante, e depois uma ronda do Riz magnífica. A verdade, a Riz entra assim desta forma, como vocês viram nas vossas imagens neste confronto, e já vai tentando acelerar aqui a sua equipa para mais uma vitória num round. Olha, o Renato tentava deixar ali a primeira bala no meio, mas encontra aqui na região da casa. Primeiro aqui é o Justin Siegel, o primeiro jogador a cair. Trabalha muito bem o Riz, leva ok, mas o Renato vai deslizando aqui dentro da casa, já com 2 kills, faz a abertura perfeita para as execuções da sua equipa dos Hexagon. A cola é para o lado do A, destaca mais um jogador. Salta de faca na mão, mas a trade acontece muito bem. Watson, mas Renato já vai com triple kill e vai resolvendo o round agora. PSH sozinho no lado do B, vai tentar guardar. E Fuleco completamente a seguir. Ele não tem muitas hipóteses. A equipa do Steam África forçou tudo. Esta ronda com os Hexagon mete apenas com o pai da AK, basicamente. Não consegue forçar, o Dixon está muito bem no lurk. Born fica a 5 de HP, mas o Renato faz ali 3 kills magníficas. Controla completamente o mapa para a sua equipa. Muito forte os Hexagon nos primeiros contactos e, à beira do 3 igual, está todo a pegar na AWP. Está todo a pegar agora então na AWP. Eu digo a pegar porque ontem até no chão a deixaram. Ontem é verdade, até no chão a deixaram porque não a queriam. Mas hoje contra a equipa do Steam África, pelos vistos, a vontade de deixar o Early brincar, já aqui é um respeito extra pelo sniper da equipa do Steam África. E olha o Dixon já a conseguir a abertura aqui do lado do bom site do B. Vai trabalhando a equipa terrorista bem. PSH ainda assim consegue fugir com vida. O avanço que fizeram na banana, o Arley também já foi aqui spotado. Exatamente, isso está onde consegue mesmo fazer essa kill, não sei antes levar ali ainda um tech também, obviamente. E vai jogando aqui a equipa dos Hexagon agora em direção ao B, mas o Renato está fixado aqui na casa e consegue ver aquilo ali no single. Boas mais balas. Uma Caveman e a ajustar muito bem é o Dixon e o Renato. O round é deles. Completamente, e o Stadot faz aquilo que lhe compete. O Early ainda arranja ali uma play magnífica para o assustar, chamemos-lhe assim. Sai ali à queima-roupa e dá-lhe dois taps. Não acerta o headshot, mas se o Stadot falhasse o tiro, quase certeza que conseguia com o spam da USP dar a volta por cima daquele duelo. Consegue surpreendê-lo, mas o Stadot, o flick é perfeito. Também resolveu ali o problema. Boa ronda para a equipa dos Hexagon. Bom jogo até agora, 3 igual. Mas o Early agora não tem AWP. Warley agora sem AWP e vamos vendo a equipa dos Hexagon a tentar dominar toda a região da casa. Já vai saltando ali o Dixon na frente, domina a região do Boiler, vê que não está ninguém. Vai ter trabalhando aqui também o Riz, tentando encontrar a primeira kill no bombsite do A, mas bem posicionado. Não falha, o headshot acerta na segunda também e já cai o Riz aqui no bombsite, acelera-se. A flash não cega ninguém, consegue sair o Renato. O Justin Single spama ali muito a sua arma, mas consegue fazer aquilo. Renato salta, mas também acaba por cair aqui para o Early. E agora 4 para 1 e o Born tem aqui uma missão impossível, Zarlak. Sim, mas o Justin Single, o Nabo, acabou por
ter um bocadinho de dificuldade porque ele ajuda naquilo do Caveman. Ele faz a entry, o Caveman é depois atropelado e ele ajuda no Caveman. Por isso é que ele perdeu o controle da M4. E quando vai ao segundo jogador, o recoil não devia estar bem assente, etc. E o spray sai muito torto. Acontece, ele não desiste do spray e consegue a sua kill. E vejam que bem, até porque faz a segunda kill de forma atabalhoada, é óbvio, mas sai de lá sem de HP e... Fez ele a entry, faz uma assist, portanto dá assist no Caveman, né, na kill do Caveman, faz ele também a terceira kill e depois atrasa de tal forma o push na zona da casa que o seu companheiro de equipa também faz a rotação efetiva e consegue ficar. Rouba-se a AWP do Stador, passa de borla para as mãos do Early, atenção a este pormenor, porque a Mix Team será muito mais dependente da AWP, correto? E caberá a equipa do Hexagon contrariar a sniper do Early e o Stador investe mais uma vez na AWP, portanto... Eles sabem disso, conhecem-se muito bem, também sabem que o fator Mix Team, como é óbvio, não é? A Mix Team claro. É sempre muito dependente, joga muito para as AWs e até agora, um belo jogo aqui à nossa frente, os Team África não vão abaixo, perdem 3 rondas, mas já recuperaram no seu primeiro fullback. É verdade, e o Early já recebe também ali os primeiros mimos do Renato, que com uma flash consegue dar ali algum dano no Early, sai, dá desengage na perfeição, o jogador da Team África consegue sair. Agora já vai puxando aqui o Born, tentando dominar toda a região da banana, já avançado, tem a informação que por ali está limpo, 3 homens do lado do A na equipa da Team África, 2 no B, e está montada assim a estratégia defensiva. C4 encontra-se lá no B, espera-se pela mid-game call e pelo avanço, pelo trabalho que vai ter que fazer a equipa dos Hexagon. Ainda temos ali 3 smokes, 2 molotovs, aliás, 4 smokes, 2 molotovs e 2 flashes para trabalhar então agora aqui este round. Preparam-se a intervenção para o lado do A, pelo menos a nível de spam, mas ficam 2 homens no B. Será um split para o B, parece-me ser um split para o B ou um fake. Ou um fake, exatamente. Vamos ver se cai agora aqui a Team África. Eles não desmontam, Zorlak, mais uma vez. 2 homens no B e os 2 homens lá estão. Vamos ver então, vamos vendo aqui o trabalho que os Hexagon vão tentando fazer no A. E olha o Watts ainda aqui com uma incendiária para tentar travar a iniciativa dos Hexagon que deixam para os últimos segundos. E eu acredito que a C4 tem mesmo que ir para o B, Zorlak. Olha, eles vão passar, mas é o split B. Vai passando aqui a equipa em direção ao arco. Consegue uma excelente kill, o Renato Early já é travado de intenções, a mola impede o avanço, bem jogada, flash, Watts avança, consegue aquilo, mas agora é Dixon quem dá ali para a sua equipa, traz de volta ao PS, H escondido aqui no quadro, vou ter que trabalhar para cima dele, 5 segundos, tem que impedir o quadro, consegue, o round é da equipa já está. De África, Zorlak, é que verdade, é decidida, o push para a zona do Rodel, para o CT, é muito bem decidido e surpreende o Early, que a nível de movimentação já não é a primeira nem a segunda vez que comete ali algum erro, algum overcommitment, porque aqui a informação seria suficiente, ele quer um bocadinho mais, mas tenta sair da biblioteca em vez de procurar o pico de algum jogador a passar, ele tenta sair da biblioteca e é completamente atropelado, não consegue surpreender de maneira nenhuma com aquela movimentação de AWP na mão. Ainda assim, joga muito bem os jogadores do B, bom counter spam do Watts, bela jogada dele, e o PSH espera, atrasa, estão muitos jogadores batidos, e agora com as granadas então, a fazerem muito muita pressão aqui nos jogadores que se preparam para um execute B, atenção que apenas o Riz está a 100, qualquer jogador leva um tiro na cabeça e morre imediatamente. Vamos ver aqui se não há suicídio, não há, olha, os dois bichetes com muita dificuldade a levar o primeiro contacto, vai atropelar aqui o Riz na primeira, leva para o molotov, vai querer roubar aquele M4, não a quer, afinal desiste, prefere a superioridade numérica, Dixon a 6 de HP com uma das AKs, AWP nas mãos do Stadodo e agora a equipa dos Hexagon em superioridade numérica que deu plantada, Riz mais um, que grande jogo vai fazendo o Riz, magnífico completamente, e agora em 5-3, a equipa obviamente marcha atrás, save para o lado do A, alguma incompetência nos primeiros contactos da equipa do Team África. O jogador que estava nos caixões falhou muito, o próprio jogador que fez a pique para tirar informação na zona do CT faz o disengage, mas não utiliza qualquer tipo de counter-spam, deixa os terroristas assombrarem completamente o bombsite, e quando assim é, as coisas complicam-se. Boa ronda dos Hexagon, há alguma dificuldade nos primeiros contactos a defender dos dois jogadores que estavam dentro do B na equipa do Team África. Os heróis da ronda anterior, que levaram um split para cima deles em 4-5 e que ganharam a ronda por mérito próprio aqui, a estar um bocadinho abaixo, e pronto, falham ali umas balitas e é o suficiente para os Hexagon saírem com a ronda para o lado deles. Uma ronda importantíssima do ponto de vista monetário e agora vai arriscar tudo a equipa do Team África. Se perder esta, vai levar reset. Vamos ver então se Team África perde
este round ou não, se os Hexagon conseguem empatar tão bem aqui a partida e dar esse reset para passar para a frente desta Mix que joga do lado contra o terrorista da Team África. Deixa-se ali esse pump dos Hexagon para o lado do B. E já se mete aquela smoke para evitar o avanço. Mas atenção, também aquela smoke pode ser perigosa. Mas há dois jogadores ali, há dois jogadores a puxar pelo lado do long e parece que ninguém se importa tendo em conta isso. Não, mas é que os dois do long, os dois do long, ninguém tem ideia disso. Não, ninguém, nem sabem. Não sabem mesmo, não sabem. Eles entraram pelo meio, no início da ronda, e ninguém se apercebeu. Estava um jogador a olhar apenas para a saída do boiler. E olha só, vai morrer gente de costas. Não, e olha a informação que eles deram ao Riz, não é? Do género, é para já não surpreende, já não surpreende, é Molotov, já está jogado e agora está bar aberto no ar completamente. Olha apenas o Cademan, mas o bombsite está completamente ganho, mano. O bombsite está completamente ganho com 5 jogadores vivos. Portanto, esta ronda já não vai ter muita história. E o Watts, como tu vês, já acabou. Já foi, sim. Aliás, nem chegou a ser, Zorlak. Ele nem chegou a ser. Apareceu e levou logo bala. E agora, é uma mitrada ali, pá. É verdade. Agora vai ter que ser save, mas é uma. Eles mitram-se ali pelo meio adentro de uma maneira muito esquisita. E a equipa do Steam África reage a isto já muito, muito tarde, porque eles estavam de costas. Eles fizessem full NN, entravam pelo CT adentro sem ninguém os ver. Por e exemplo, apanhavam mais gente aí. É verdade, vamos ver aqui. O Pasta tem muita vantagem. Boa bala, não era preciso tanto. Grande, a esta distância, dois tirinhos de Deagle era imediatamente. Boa bala também, grande, terceira bala. Que grande jogada do Pasta aqui a fazer o save. Um save a uma Deagle que já lhe vai rendendo uma capa. Boa bala também do Early. Portanto, o objetivo era este, era tirar, na verdade, a AWP das mãos do Early. Não consegue, passa com uma grande ronda, pega na capa e depois que a grande das flicks que ele mandou ali, tanto Deagle, duas da capa, pause, e vamos ver que tipo de pause é que será aí. O Early diz que é technical, não sei o que é que aconteceu. 5 igual, a equipa do Hexagon volta ao jogo com duas seguidas, portanto 3 seguidinhas para o Steam África, depois 3 para o Hexagon, 2 para o Steam África, 2 para o Hexagon, e esta ronda vale muito, porque mesmo com o save destas duas armas eu duvido que eles optem por forçar. Tenho dúvidas. O Justin Single tem 4.300 no bolso. Portanto, pode haver aqui um force. Vamos ter que esperar para ver. Vamos ter que esperar para ver. As OMPs são muito baratinhas, sabes? E mesmo as CZs são muito competentes. Eu já vejo uma Deagle para o chão, mas eu acho que eles vão optar por dar a sexta ronda. É, e se eles não comprarem nada, eles vão conseguir comprar no round a seguir tranquilo. Portanto, não sei. Sim, pronto, a questão mas é que eles, se eles arriscassem, não era assim tão mal jogado. Sim, sim, é verdade, é verdade, é verdade. E aliás, até com estas duas armas guardadas, não era mesmo nada mal jogado. Até podiam mesmo ganhar o round. Olha, atenção, muito bem o Stado, com um posicionamento perfeito, consegue chegar ao meio na perfeição, rapidamente ganha o ângulo. E o Early, quando aparece, obviamente, já vai tarde. Stado leva a melhor, consegue aqui então a primeira kill e já é para os Hexagon. Vão aqui tentando jogar para passar para a frente do confronto com esta Mix Team da Team África. Os jogadores dos Hexagon vão já dominando aqui a região do meio. Agora é Renato quem vai-te limpando todos os ângulos buscar, para trabalhar. O Just vem buscar à short. O Just está a puxar da AWP no short e o Stadot está cravado. Isso é perigoso. O Stadot está cravado. Se ele abre um bocadinho o ângulo... Leva logo ali para assar que nem já largou, já largou. Não, o Stadot já largou. Vem picar agora no long. E ora aí está. A entry está feita. Bem a recuar. Primeiro aquilo já sai ali para os Hexagon, Riz também já caiu e atenção, vamos ver agora aqui. Muita pressão pelo lado do long em cima do Just, vai outra vez fazer full, vai fazer o forte. O Watts surpreende aqui no posicionamento, consegue levar ali o Dixon, a trade é do Renato, mas 3 para 3. E o Born vai trabalhando com muita calma, vai aqui aparecer grande o Pilar, bala. Grande bala, é verdade, ajustou muito bem, consegue encaixar o headshot e já deu a cola, o bombsite do B é nosso. Rodem para cá, mas olha que já vem nas costas Justin Single e Caveman. Vão tentar guardar estas armas. É por muito pouco, mano. 14 de HP esta kill, que é aquilo que na verdade dá a ronda aos Hexagon. E que desbloqueia completamente a ronda. Estava muito equilibrado. Até o Watts foi muito inteligente com a sua OSP sem Kev e conseguiu surpreender ali a movimentação dos jogadores do Hexagon. Dos Hexagon e levou uma kill de borla. Matou um jogador de costas. Este one-on-one que decide o jogo é um one-on-one para cima de uma das armas que salvou, do Pasha. E o Born fica a 14 de HP. Portanto, é no limiar que o Pasha não consegue. E atenção que foi headshot. Portanto, se o Born não lhe dá a bala na cabeça, deixava-o assim mais ou menos a 50, ainda com HP suficiente para poder fazer um pre-fire, ou para atrasar o plant, como ele fez aí há bocado, de tal maneira que nem havia mais tempo para plantar a bomba. Portanto, esta ronda, estas rodinhas vão sendo... Os Hexagon saem na frente, fazem aqui o 6-5, mas as rondas são disputadas até ao fim e resolvidas normalmente por pequenos detalhes. É verdade.
mesmo as entradas ali dos Hexagon, sem ninguém contestar no meio, é que eu, enfim, estou aqui a estranhar um pouco. Isto é, sem ninguém contestar, atenção, eles tentam fazer a pique, veem que não são capazes e depois recuam de intenções. Ainda assim, vai conseguir trabalhar muito bem a equipa dos Hexagon. Spama-se agora aqui a região da banana por parte das duas equipas. Sofre muito dano já o Early. Ele que não sei onde é que ele tentou picar. Seria mesmo na banana, Zorlak? Acho que foi isso, não é? Que ele agora vai recuando para o lado do A. Sim, ele fez pace na banana. Ele está a dar a cara em todo o lado. Ele nasce para o meio, vai meio. Nasce para o B, vai B. Okay. Ele está a tentar pegar. Mas a questão é que o Stadod conhece-o. E se ontem a tendência de jogo dos Hexagon era uma, hoje o Stadod compra as AWs, pegam as AWs do chão, dropam-lhe a AW. Portanto, exatamente para contrariar. É muito bem jogado da parte dos Hexagon saber adaptar-se à equipa que tem à sua frente. E sabe que o Early vai jogar agro o jogo todo. Assim, o Early não consegue entrar no jogo tão forte, não consegue fazer as suetas como já fez anteriormente, também é preciso dizer que ele também já o conseguiu fazer, mas está mais do que controlado, e controlar o Early e a sua AWP será fundamental aqui para o resultado final deste primeiro site que os Hexagon atacar. Vamos vendo então aqui a equipa dos Hexagon agora ali com muita cautela, vai limpando todos os ângulos em direção, mais uma vez o mesmo tipo de jogada. Vamos ver se desta vez a equipa dos Team África está mais preparada para esta movimentação para o A. É para lá que vem a C4 e desta vez é mesmo para aqui ou não? Zorla, que eles ainda estão decididos. Já deram contas do Early. O Early já está muito... Exatamente. Furou o Renato, deixou o 21. Bem jogado pelo Justin Single. Caveman também vai ter uma palavra a dizer. Justin Single vai resolvendo juntamente com o Caveman lá do pico. Então bem, só mas olha o Dixon. E vai levar o terceiro, ele sabe, o triple kill para ele. Fala, Zorlak, muito bem jogado. Ias dizendo, e muito bem, triple para o Dixon. Resolve aqui assim o round. 6-5 no marcador e agora é o retake em 2-2. Já encontraram aqui o primeiro homem. É o Born, vai sofrer de algum dano, mas eu acho que o Dixon viu aqui o Watson. Acho que vai ser esse, mano. Exatamente, vamos ver. O Dixon tem muita calma. Oi, já foi ali spotado. Recebe ali algum dano. Atenção, vamos ver, os homens não desistem, não desarmam. Não há defuse sequer, mano. Passa. Oi, grande bala do Watts. Tenta encontrar o Dixon, Ace. Mais uma. Ace. Vai disto. Muito bem jogado pelo Dixon. É, na verdade, é o quarto contacto a atacar long. Ele segura a AWP do Early, opta por esperar que o Early dispare um tiro para poder dar a trade para dentro da biblioteca. O Early não dispara, e como não dispara, o Dixon, quando vê os seus teammates a cair, opta por cair em cima dele. Consegue virar o primeiro, tem informação dos outros dois, manda uma pantufada para o pit que nem é bom, não, e depois ganha um one-on-one em cima do Justin Single, que já tinha ganho dois duelos bastante difíceis para ele, normal, já não tinha muito HP, trabalha muito bem no afterplant, grande bala do Dust. Ui. Do Watson, mas não chega. Grandes entries agora, as XZs a varrer completamente, cai muita utility. Ui, Jesus, que drive-by que o Watson vai fazer daqui. Que grande ronda que o Watson fez. Já na ronda anterior, atenção à bala que ele mandou. No retake, ele perde a ronda, leva imediatamente a trade, não é? Mas a bala que ele manda no 2x2 também é qualquer coisa de excepcional. É. E ele é surpreendido pelo posicionamento do Dixon, porque ele limpa o posicionamento da esquerda, e quando o Dixon dá o commitment, faz o commitment, mostra-se, apanha o Watts um bocadinho, pronto, com desvantagem naquele duelo, e é por isso que o perde. 4-2, a equipa dos Team África mete alguma pressão ali no início da banana, e as XZs mandam 3 cacholas. Uma do Early, 2 do Watts, e a segunda do Watts então, é a bailar em cima do Molotov. Aquilo nem sequer devia valer, aquilo devia ser batota. Não é, que as XZs é ridículo, mano. Quer dizer, o homem sai dali disparado, BAM! Ele procurou e encontrou o Zorlak. A correr daquela maneira. Incrível, 2-1, a mid-game call. Não, 2-2, estão dois jogadores dentro do B, não é só um. Portanto, vai ser complicado aqui. 2B, 2A. É verdade, mas eles optam pelo B, e o B não é o melhor sítio para atacar nesta ronda. Já está aqui o primeiro, vai cair, não consegue! Não consegue! Será que vai surpreender? Surpreende. O segundo jogador surpreende, vai falhar. Falhou um bocadinho, mas atrasou o plano o suficiente. 15 segundos e a bomba vai conseguir ser plantada. Ele vai contra ali, contra a fonte, anda ali de roda. Vai plantar a 8 segundos do fim, ninguém puxa a smoke. Ele faz fake plant, vai ter que plantar. E agora já foi.
E agora já foi, ele opta pelo fake plant. Na verdade, ele demorou muito a apanhar a bomba do chão. É normal que se sinta um bocadinho apertado e que opte pelo fake plant, mas contra dois jogadores o fake plant é muito, muito arriscado. Porque eu tenho muitas dúvidas que passem os dois a smoke, percebes? E se passar só um, ele depois tem que plantar e o outro vai acabar com ele. Naquela situação com pouco tempo, dois jogadores não puxam a smoke. E assim, a equipa do Steam África mantém-se em jogo. 7-6, full buy, no entanto, para a equipa dos X agora. É verdade, interpretação muito boa também, as balas a entrarem agora na Team África, aquela jogada perfeita na região da banana, e olha mais uma, e desta vez foi PSH com spawn para lá, setup double AWP, puxa a AWP, faz a entry, e já começa melhor a equipa dos Team África, já também ali com o Renato, muito, muito maltratado, 39 de HP, agora falha o early aqui esta bala, ainda assim dá ali o tiro furado do Riz, mas nada demais. Riz recebe também aqui uma molo na região da casa, mas o Estado já vai muito avançado. Atenção, o Estado tem aqui condições para levar o primeiro e quase que levava o segundo. Muita rapidez do Early, consegue fazer aquela kill, já troca com o seu mate, mas é o Riz quem vai destruindo a equipa da Team África. Sim, mas ele pensa que o Early recupera dentro do bomb site, e o bomb site está completamente aberto. 2 para 3, Early muito, muito batido, e a bomba vai ser plantada dentro do bomb site. Com um jogador, o Risk, fortíssimo na primeira bala, com muita segurança ali na zona do pit, o Early está não pode tirar a mira de lá. Se o Early é obrigado, por alguma razão, o Early vai deixar os mates trabalhar e não pode tirar a mira. Já tirou, já se vai mexendo, vai spamando, e isto pode lhes custar a roda, porque o Risk vai brincar. Riz a 6 de HP, não consegue virar o primeiro, vem jogado pelo Dixon. Agora estão apertados, o Riz chama a atenção, como é óbvio. Bem, bem jogado, bem trabalhado, muito bem jogado, mais uma bala do Riz. Jesus! O Early faz fake. Grande bala que ele mandou aqui. Grande roda, atenção que o Early faz uma double kill no retake a 13 de HP. Grande jogada aqui do Early, as AWPs a trabalharem muito bem. É preciso ver que são das 5 kills para fechar esta ronda, 4 delas são feitas da AWP. Double AWP setup, passa muito bem no lado do B, e Early também a trabalhar neste retake magnífico. Desposiciona-se e põe um bocadinho em causa aquilo que eu estava a dizer, portanto eu achei que ele iria segurar o pit, mas ele tinha spam, opta por spamar para a sua equipa poder virar a ronda. Mal sabia ele que tinha que ser ele o herói na roda, e que grande retake que o Early não, e trabalhou muito grande bem, a bala que ele mandou. É verdade, mesmo o facto de ir pescar o Dixon para o mate ficar um pouco mais leve para trabalhar, também foi uma jogada muito boa por parte do Early. Mas agora a jogada boa mais uma vez é por parte do Riz, e olha lá que ele vai comandando as tropas, e de que maneira ele vai já ali passeando juntamente com o Dixon. 16 kills, 11 para o Riz, mas vai tendo aqui kills extremamente importantes. Já começa a melhor a equipa dos Hexagon, e é importante este 8º ponto que vai fechar aqui a primeira metade deste primeiro mapa do último confronto do dia. Meus caros, já temos 13 equipas apuradas para a Final Four da Taça de Portugal. Vocês vão ver, vão poder ver, vão poder assistir na Comic Con no Porto, nos dias 14 e 16 de dezembro. Já sabem, vão lá ter com estes jogadores, vão dar e deixar o vosso apoio, vão também ter com o Zorlak, que estará lá para vos receber. Vamos embora para mais um round, 50 segundos de jogo para executar por parte dos Hexagon. A bomba está no A, C4. Já funcionou, está um jogador isolado do lado do A, vai ser atropelado, ganha o primeiro duelo, mas a trade está lá. É verdade, não dá mais. Cuidado! A leitura de mid-round é por pouco, o Renato não cai aqui. E o plant atrasava muito, hein? Sim, o plant atrasava cuidado, muito. Como se ele tivesse dos sim, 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 eu percebi. E o Renato fica aqui a 35, bem boa bala do Dixon a segurar o ângulo, não brinca. Jorn vai conseguir aqui uma kill importante, muito fora do jogo. E aqui fecha a ronda com uma double kill no Lurk, muito bem jogado aqui pelo Born também, 8-7, bem boa réplica do Steam África, rondas muito disputadas, rotações muito inteligentes. 15 e 17 é os dias, mas, já lá, desculpa, da Comic Con. 15 e 17, ela começa 14. Pois, exato, eu meti na cabeça que era 14 e 16. Ela vai quinta a domingo, ela vai quinta a domingo, mas o CS é sexta e domingo. Sexta e domingo, exatamente. Sexta e domingo. Pronto, isso depois... Fica feita a correção, peço desculpa. Não, é isto mesmo, mas ela começa 14, né? Sim, sim, ela mas começa peço 14, desculpa, pronto. Que eu me digo que agora, que era 14. Seja como for, Dixon com 17 fracos em 15 rondas e é verdade, depois destes exemplos todos, desta boa réplica do Steam África, não deixam de perder o seu side. Não deixam de perder o seu side e, nomeadamente, tinham ganho o Pistol, portanto...
A equipa do Hexagon mostra aqui a sua superioridade. É um side equilibrado, mas é preciso relembrar que começaram a atacar e perderam o piso. Eles estavam a perder 3-0, portanto, nas restantes rondas, acabam por, em 12 rondas jogadas, fazer aqui um 8-4, que é excelente para a equipa do Hexagon, contra uma Team Africa que vai dando sempre grande réplica. Early agora leva um headshot à distância e por um passinho não levou single. Portanto, leva um headshot e ficou a 1 de HP. O tiro, a distância aqui da USP, não ser o suficiente para matá-lo só com uma bala na cabeça, ficou a 1. É verdade, o Dixon bem procurou, mas não encontrou. Olha, o Renato vai conquistando aqui muita informação, vai também tendo ali a posição e o Early se pensa em assomar para ali, atenção, pode ter azar. Mas procuram a melhor solução, é a região da casa, procuram um confronto mais perto, mas sai muito bem o Riz, leva o primeiro, leva o segundo com a ajuda do Stado de Riz aqui no terceiro. Vai jogando muito bem, Stado de Consciência, vai spamar e já está. Zorlak já está e é para o Zex agora. É importante a entre do Stadod e muito importante a calma do Riz. O primeiro flick que o Riz manda nem sequer é necessário. Qualquer jogador deixava o jogador saltar, mas ele opta por mandar o flick e manda-lhe um chapadão com o jogador a saltar de Glock. É muito difícil porque a movimentação de um jogador de Glock na mão é mesmo muito rápida. Mas o Riz está lá muito forte no primeiro contacto. Mais um belo headshot, mais uma segunda kill. Stadod e Riz a fecharem ali completamente o bom site, tá? E nem sequer planta a equipa do Team África. 9-7, force com a Early a poupar dinheiro para a sua pelo B, entra pelo B dentro. É verdade, e olha, já vai recebendo ali o Renato e o Stadot resolvendo todos os problemas. Cai agora o Stadot, mas ele também ficou ali a recarregar a sua UMP no meio do nada. E agora o trabalho era do Renato, mais uma, 3-2 aqui para esta dupla do B. É verdade, é fácil, não é? Fácil. Um rush assim com um bocado fora de sentido. A equipa no B tinha e pouca... Force, não é, Zorlak? Sim, um force, mas a incendiária estava lá, atrapalhou muito a entrada dos jogadores, a pop flash também ajuda, os setups defensivos, a montagem defensiva no B a funcionar lindamente, a contrariar o pace, divide o ataque e flasha também, inclusivamente, bastante jogadores. Agora, rush com as UMPs para fazer as entres ali no meio, cá está, o primeiro UMP do Born a farmar, segunda também aqui do Born a farmar, vamos ver se vamos ter mais ou não. E pronto, o Born ainda consegue uma triple kill, portanto bom farm, a MP9 e a UMP a irem a jogo exatamente para potenciar este tipo de troca. Stadot pega imediatamente na AWP, a ler também, importante perceber quando se mata o Early nesta segunda ronda, se o Early privilegiou o Kevlar ou não, e quem o matou saberá se ele tinha Kev ou não, e dá imediatamente informação em game leader e ao sniper da equipa, portanto esta sniper do Early não pode ser surpresa. Exatamente, e olha o Stadot já a tentar ser agressivo, deixa uma bala, obrigado a recuar, e não tinha também muito o que fazer ali. Stadot vai jogando junto com o Renato aqui do lado do B, é o Stadot vai aparecer, mas preparadíssimo o Caveman para esta jogada, e o que o Zorlak ia dizendo também é a realidade, eles conhecem-se e bem, já sabiam que este tipo de jogada podia acontecer, aconteceu, e conseguiram mesmo aquilo, obrigam já o Renato a recuar para o bombsite do B, fica lá sozinho, mantém os três homens no A, e vamos ver se eles não vão apostar tudo aqui no B. Vão agora recolher a C4 e vamos ver qual será a call dentro desta mix team para a execução. O Born já vai dando a rotação, vai tentando chegar até perto do Renato para, obviamente, os dois tentarem segurar aquele bombsite. PSH vai tentando ler aqui do lado do A se há muita presença ou não. Vai dominando ali o boiler, mas não tem grande informação. E parece ser mesmo para o lado do B que se prepara esta execução da Team África. 11-7 no marcador, meus amigos. Estamos no último confronto. Vai ser o apuramento para a Comic Con. E olha a entrada, o spam, o contra-spam é muito bom. Sai aquela flash, impede ali o avanço. Vai passando apenas um jogador. O crossfire está montado, Born leva o Watts. Demora a desenvolver a Team África. Vamos ver mais uma kill para o Born. Bem jogado, mas agora PSH e Caveman trazem de volta. 3 para 2. Vão destruindo aqui no bombsite do B. Vai plantando aqui a C4. Está cravadíssimo. Mas falha a primeira bala. Joga bem o Riz. Leva tão bem o seu. Vai ser grande ronda do Born. O Born jogou muito. E olha o PSH. É. Atenção, Zorlak. Está a 9 da HP. Consegue a flash. Eu não acredito. Eu não acredito que ele consegue fazer o defuse assim. Não acredito que ele larga. Sai a 9. Ele ficou sem balas? Ficou sem balas, sim. O da AK ficou, sim. Ele ficou sem balas e deixou fazer o defuse assim? Sim, no último. Minha no último nossa, segundo. Como é que é possível? Ele vira ao primeiro e não consegue.
Mas que bela ronda que o Born faz aqui, mano. Duas entradas é verdade, importantíssimas. Atenção que a equipa dos Hexagon jogou em inferioridade numérica desde o início. O Born saca ali uma triple. A movimentação, portanto, a não ser goloso, faltava 20 segundos para apontar, mas ele não é goloso. Ele sabe que está um jogador cravado em cima dele, de certeza absoluta. Come completamente o tiro ao Early, ali com um bailarico. Tira-lhe o tiro com uma shoulder pick magnífica e depois bom pre-fire. Leva a sua terceira kill. O Pasha foi verdadeiramente infeliz. Eu não sei se ele largou o stand, se ficou sem balas, eu não consegui reparar. Duas entries agora para o Team África. Triple entry agora para o Team África, bem jogado por eles. O Dixon vai contrariando, mas parece-me a mim que já vai tarde. 4 para 2, dificilmente está Dodd e Dixon conseguirão dar a volta por cima nesta ronda. A rotação é para o lado do B. Sim, mas aqui o stack é interessante, porque voltamos à conversa que tivemos no jogo anterior. Stackar aqui seria bem jogado, se fossem atacados no A. Tão verdade. Fortes, se forem atacados no B, fazem save e podem dar o reset monetário à equipa do Team Africa a seguir, porque aqui jogavam para ganhar o jogo, praticamente. Se ganhassem esta ronda, a equipa do Team Africa teria que fazer mais um eco. Portanto, vamos ver. Evitar o plant seria obviamente importante, porque a equipa do Team Africa está à beira do full bonus, não respeitam o full bonus, compram tudo para esta ronda e com resultados práticos metem pace e é uma bela triple kill pelo meio adentro. É verdade. Vamos ver então qual será a ideia dos contra-terroristas. O Stadodo vai apostando em jogar perto. O Stadodo vai acreditando. Pode fazer aqui alguma kill. Não, já acertei. Já deixou de acreditar. Acreditou numa de que maneira, fase. Aquela AWP não pode cair. Aquela AWP não pode cair. Até porque, a equipa do Team África não tem qualquer tipo de economia para poder comprar alguma. Portanto, aquela AWP não só é importante ficar nas mãos dele, como não passar para as mãos do adversário. Muito cuidado, não é? Cuidado aqui o Stadodo a jogar as exit kills. Dixon já lhe custou cara à brincadeira e por sorte o Stadodo não é provocado por mais jogadores, porque senão o que aconteceu ao Dixon em princípio aconteceria a ele. Ao Stadodo, sim. Aliás, o meu receio era mesmo esse. Mas será que vai haver buy? Eu penso que sim. Eles têm uma drop. Vai haver buy, sim senhor. Vai haver, tem dinheiro para isso e com a drop faz toda a diferença. Salvar as duas armas seria mesmo importante para o Renato não trazer a fama, já reparaste? Uhum. O Dixon aqui, mais valia ter fugido para o outro lado do mapa, se preocupar aqui com a ronda do seu companheiro de equipa, e são pormenores muito importantes. Vamos ver se o Renato, com a famas na mão, não perde ali um duelzinho por não ter a respectiva M4 na mão. Ainda assim, a equipa do Team África faz aquilo que lhe compete. Se tinha perdido o primeiro buy round de forma muito infeliz, diria mais, porque o Pasha ficou sem balas de uma maneira incrível, aqui a ganhar a ronda com muita tranquilidade, com uma boa entry, com boas entries a abrir pelo mapa inteiro. Vamos ver aqui se conseguem. Para já vão fazendo controle do boiler room, já o têm, a seguir vão ganhar o controle da banana lá à frente e depois vamos ver a mid game call e vamos ver então para que lado é que decidirão executar. Exatamente, vamos vendo então aqui a Team África a tentar ganhar espaços no mapa o mais avançado possível para depois sair essa mid game call e essa rotação para qualquer lado, e ainda melhor quando o Dixon oferece a sua posição para o outro, consegue fazer aqui aquilo, agora a trabalhar bem o Renato com aquela flash, joga bem o riso, consegue travar aqui mais uma intenção, a C4 ainda está muito atrás do Orlax, se eles se mantiverem no jogo, a equipa contra terrorista pode dar aqui o round. Atenção, PSH agora vai recolher aquela C4. Ui, mas no meio o Early trabalha bem, percebe a movimentação do Born, consegue fazer aquilo. Mas a tendência seria virar para o A, porque com um jogador a tirar informação desta maneira tão puxadinho no meio, a ideia seria ir para o A, porque stack no A quase certeza que não haveria. E eles sabem que o riso está muito batido, porque o Pasha já esgaçou ali à capa de uma maneira e aquilo era só sangue por todos os lados. Exatamente. Portanto, ele falhou ali um bocadinho mais do que o que queria, mas eles optam por ir para o lado do B e se calhar vai-se destacar. Muito bem aqui o Pasha. Vira já e o riso vai ter que fazer save. A 15 de HP, save seria de longe a melhor opção e ele vem lançado com a tendência de fazer retake pelo lado da banana. Não quer boa saber. Pop flash, já obteve a informação, está muito aqui, não tem qualquer tipo de hipótese, apanha a AWP do chão, o Early muito inteligente a fazer a troca, pois sabe que o riso está muito, mas muito batido. Estranho aqui a mid game call, correto, mas resolve-se o problema com evitando o repique, dando logo bala para a cabeça do Stadodo. Mas o Stadodo com um bocadinho de mais felicidade podia ter virado a ronda para o lado dos Hexagon. Eu aqui daria a mid game call de certeza para ir. Depois de matar um jogador a puxar meio, quase certeza que era faca na mão. E de furares o outro inteiro. Faca na mão também não, como é óbvio, mas pace, mesmo muito pace. Acelerar para lá. Claro que sim. Era de longe a melhor,
mas ainda assim resultou. E quanto a isso, a Team Africa coloca mais um ponto no marcador. Eram 4 em sequência para os Hexagon e agora já são 2 para a Team Africa. Pega-se aqui apenas em pistolas por parte dos Hexagon. Boa flash ainda assim, bem jogado pelo Caveman. Vai segurando e travando aqui todas as intenções. Triple kill já para ele neste round. 2 homens apenas vivos e estão os 2 do lado do A. Zorlak já cai mais um e o round é claramente da Team Africa. É, e o comeback está cá, pelo menos é tal coisa. Os Hexagon continuam com vantagem, mas a Team África vendeu muito caro muitas das rondas e o jogo vai sendo renhido até ao fim no map pick dos Hexagon. Portanto, temos aqui um jogo muito interessante de se ver. Full buy para ambas as equipas, mas o buy dos terroristas é bem mais vantajoso do que dos contra-terroristas. Mais uma famas nas mãos do Renato, que há bocado ainda conseguiu fazer uma kill, mas demorou mais um bocadinho e não teve agilidade depois para poder levar o segundo jogador aqui no lado do B com uma boa pop flash. Muito pouca utility para a equipa dos Hexagon também. Vamos ver se eles conseguem entrar em jogo. Para já, 3 jogadores gastam o que podem do lado da banana, fazem agressividade, vão puxando. É verdade, ali um pequeno TK, parecia um jogador a puxar na smoke, tudo bem, estava mascarado ali. Na smoke. Renato vai renovar a smoke na entrada da banana, atrasa muito a tendência da equipa do Team África de ganhar a banana à frente, coisa que eles têm feito basicamente todas as rondas antes de decidir para onde atacar. Bom Molotov aqui a causar algum desconforto aos jogadores que atacaram o meio. Apenas 2, bom offendle também, mas o Born sai muito batido, o Born com bastante dificuldade a ganhar os seus duelos. E aqui, a 16 de HP, consegue dar disengage. E vamos ver então qual será a mid-game call aqui dos Team Africa. A mid-game call para mim parece-me correta, 55 segundos do jogo, mais vale não dar compromisso, não dar commitment e querer um controle da banana. As smokes já não existem, portanto controlar a banana e depois a 30 segundos do fim. Olha, vai-lhes dar uma kill de Born. Tentativa de tiragem de informação na banana e agora sim, faca na mão, a lerem completamente. Esta rotação é boa e a explosividade ainda é melhor. Vão plantar em 5 para 4. Vão plantar em 5 para 4 a equipa da Team África. Já ganha posição o Caveman. E Zorlak, podes continuar a tua análise porque os cheques agora já vão guardar. Não, mano, é perfeitamente normal. Eu fui analisando a ronda. O Team África é tal coisa. Eu avisei-vos que isto era uma mix, mas não era uma mix qualquer, porque os jogadores são muito experientes, decidem muito bem, respeitam a escola, jogam bem juntos. Obviamente, já vimos ali umas movimentações do Early que não fazem sentido, ou de um ou de outro jogador, mas de certa forma são inteligentes e são jogadores com experiência para jogarem uns com os outros. É que repare, isto é um 5 para 3 e está a Dota a 9, Borna 16. Portanto, isto podia ter sido resolvido antes, porque é por muito pouco o Stadot e o Borna não caem de Borla e eles não têm nenhuma kill. Portanto, aquilo foram conflitos que foram acontecendo no início da ronda em que os Hexagon saíram de lá muito, mas muito maltratados. E como estão muito maltratados, a leitura da rotação do segundo jogador para o A é mais do que normal. Porque um começa a dizer, eu estou a 10. Epá, eu também estou a 10. É normal o segundo jogador do B dizer, epá, se vocês estão a 10, vai ser A. E é bom que eu lá esteja, porque vocês estão a 10. Estão lá os 3, mas estão a 10. E pronto, e esta leitura tem mais do que tempo, ganharam o meio muito cedo, tem mais do que tempo para contestar a banana, não entram em pânico devido às smokes que são colocadas no início no fundo da banana e depois têm tempo para controlar. E apanham aquilo do Renato Lex a tirar informação na altura, o Renato vai espreitar e apanha para aí umas 3 AKs a olhar para ele e pronto. E depois é explodido faca na mão, excelente leitura, muito bem jogado pela equipa do Team África. Bem, tens aí equipas em Portugal a lutar pelo top 10 que não têm esta qualidade de jogo. É verdade, isso é uma grande verdade. E também vale, obviamente, a esta Team África o facto de eles se conhecerem tão bem. É inferno também, é preciso lançar isto. É inferno, obviamente. Sim, que toda a gente joga, não é? Agora está na claro, moda. Claro, toda claro, a gente claro, joga claro, inferno. Claro. É o mapa da moda. Bem, vamos vendo mais uma vez o trabalho do Hexagon. Não tem, mais uma vez, ali uma web no Renato. O Renato, coitado, está constantemente a jogar em desvantagem. Vai conseguindo fazer as suas kills, mas complicam-lhe a vida cada vez que sai um buy. Vamos ver, a execução é para o lado do B, a C4 já lá está. Fica apenas um homem atrasado na banana, tentando cortar a rotação ou a tentativa de serem agressivos dos Hexagon por lá. Prepara-se o spam todo, vai-se colocar do lado do B. E é para cá que vai trabalhar a equipa terrorista. Contra a spam também é bom. Atrasa ali um bocado a movimentação. Spama-se a smoke. E encontra mesmo o Justin Seagal ali. O Stadod já consegue fazer a primeira kill. Será o 12-12? É, pode ser. Pode ser. Já está 5 para 4. Aliás, e olha-se. Mais uma vez, olha lá que é o MP. A UMP só. A trabalhar. Mas olha, eles deixaram o spam. E a mid game call é rodem para o A. E agora ui, que colatro que o Dixon matou. E chega a rasgar os dois também, mas vai plantar de borla, tá a 100 bem, de HP, o Early tem hipótese de fazer aqui estragos. Ele vai plantar para a sua equipa a 10 segundos do fim.
Mas o Dixon tem muito mérito aqui, rasga muito bem. Porque a mid-game call é perfeita, porque é para sacrificar um jogador, percebes? Sacrifica que a gente dá a trade, só que o problema é que não há trade nenhuma, porque o Dixon segura a mira e encontra dois jogadores. Atenção que a bomba está plantada para o Early, o Early tem maneira de dar a volta neste retake, ele já fez o disengage, ele não tem qualquer tipo de flash nem de molotov para atrasar o defuse. Vamos ver se ele acerta a primeira bala da WP, pode haver um grande problema. Falhou a primeira bala. E falha o pick também. Há aqui balas, mano, que não se podem falhar. Ele tinha que acertar a primeira. Vejam só o tempo que faltava para o defuse. Se o Early acerta a primeira bala aqui com um bocadinho de paciência, ele estava a 100 de HP. Se mesmo que perdesse muita vida, se consegue fazer a primeira bala, entrar a primeira bala, mete muita pressão no segundo jogador. Mesmo muita, muita pressão. E toda a gente sabe a dificuldade que existe e que é inerente às trades em cima das AWs. Porque as AWs não há arma melhor para fazer uma pick e para sair de lá. Portanto, aqui um com uma bala um bocadinho pausada, ele podia ter feito. E não sei, a câmara não estava dele, deve ter sido por muito pouco, mano. Eu conheço, deve ter sido por muito pouco que ele não acertou. 13-11, grande ronda, Dixon, importantíssimo, e a possibilitar depois a double kill do Riz também. Mas o Dixon a ser o herói desta ronda, claramente. 13-11, joga-se muito, e agora o Stadodo, agora a conversa já é outra, Stadodo no boost, não falha o tiro, grande baluncha ali na cabeça do game, bem jogado o Born aqui pela smoke, no timing correto também. É verdade. Duas entries limpinhas, explode para o lado do A, Dixon aqui com um, Dixon com dois, boa treino do Pacha, mas já vai tarde. Já vai tarde, já um para três. Calma. Muito pressionado. Ui, lê a movimentação do Born, sem necessidade nenhuma de fazer esta movimentação sozinho. Faz agora, o fake. Atenção, esta brincadeira contra uma AWP era muito arriscada. Eu preferia plantar para a equipa de longe do que fazer esta movimentação em NN, porque a mira da AWP estaria cravada ali. Por acaso não está, porque o Stadodo juntou-se ao Renato. Vamos ver se o Stadodo troca de arma, porque senão a eficiência, portanto a precisão desta bala do Stadodo, pode dizer tudo nesta ronda. Renato vai contestar a casa, inteligente, porque é na verdade uma situação de afterplant perigosíssima neste novo inferno. A abertura da casa para impedir o defuse é fortíssima e eles não têm certeza se a bomba estará plantada ou não para o lado do short. Pacha não está seguro. Boa bala. Atenção, o Stadodo já caiu. Vem jogar pelo Renato. É. Muito forte aqui o Renato. E tem tempo para fazer o defuse. É no segundo. Oi! Oi! Jesus! Minha não nossa! Deu. Se viu aí, Rosero. Não deu! Mano, não. Muito bem, mano. E é bem jogado, mano. Eu pensei que fosse mesmo no milissegundo. Mas não foi. Quer dizer, foi, mas foi ao contrário. 13-12. E eu digo, merece esta pintada de sorte aqui a equipa do Steam Afra. Merece. Do Steam Afra que está a vender muito bem. Atenção que eles levaram duas entries nesta ronda e viram a ronda com uma classe descomunal. O Pacha faz praticamente 1-4. Nesta ronda. Magnífico. Renato muito rápido. Mas também a ser infeliz, é verdade, 13-12 e eco para a equipa do Hexagon. Vamos então explorar este eco da equipa do Hexagon por parte do Steam Africa e conseguir agora sim empatar aqui a partida. Durou muito, deixou era a 15. Que eu ia dizer. Deixou a 15 ali, na casa. Headshots no Riz e deixa já o jogador dos Hexagon muito maltratado. Está ali muita bala, aquela à capa da Team Africa. E enquanto isso o Caveman vai segurando aqui o ângulo, esperando o avanço dos jogadores que estão no bombsite do B, mas é Dixon que aparece ali na balcony e consegue levar o Justin Siegel, mas rapidamente baixa, puxa e consegue fazer mesmo ali aquela kill, já deixa tudo igual, 4-4. Vamos ver qual será a mid game call. A C4 está agora a rodar pela zona da casa, deve ser para o Bezor lá, mas ainda assim foi dar a volta ao mundo o portador mas, da C4, mas a ideia, o problema é este, é que vai para o B e o Born já lá está. O Born já fez a leitura para o B, portanto, a leitura que não é uma leitura, é um gamble, não é? Exatamente, é uma aposta, sim, mas sim, é sim, uma sim. Boa aposta, porque me verdade. Parece claramente que a equipa vai desbloquear para o lado de lá. E vamos ver agora se eles, os três, conseguem travar aquelas intenções. Agora é ter muita calma. Vamos ver, olha, a ação é para lá, começa a cair o spam, vai ter que jogar bem. Spam ali, também a sua USP, o Renato. Olha o Stadodo, duas kills para ele. O Renato faz uma yola, passa pela smoke, leva mais um. E agora é Early com tudo nas mãos. 3 para 1, vai ter que resolver. Stadodo já chama a atenção. Vai conseguir e é mesmo aquilo. E o Renato, pá, o Renato, é muito má onda, pá. Faz uma kill importante, mas mata o herói da ronda. Stadodo no boost. Stadodo no boost, não se deixa cegar. Portanto, não caem as duas flashes, cai apenas uma. O jogador do boost não fica branco. Não há molotov para cima desta, das caixas, que também é importante e que as equipas normalmente estão a utilizar.
utilizar, mas as MIGs têm estes problemas nos executes, aquela perfeição, porque não os fazem todos os dias e não trabalham ao ponto de fazer uma vez e dizer, epá, perdemos dois jogadores dali, ok, então vamos meter uma Molotov ali, perdemos dois jogadores de lá, ok, então temos que meter uma flash extra para esse ponto. Percebes? Esse trabalho contínuo que as equipas têm, as MIGs não o têm e acabam os Hexagon com uma boa mid-game call do capitão Born e com uma bela play do Stadot, uma bela triple kill com a sua CZ, de conseguir virar a ronda, fazer o 14-12 e meter os Team Africa nesta situação super desconfortável, que é jogar para evitar a 15ª dos Hexagon com um bye muito frágil. E agora tivemos ali uma patinagem de repente. Foi rápido. Foi rápido. Apenas uma kill, olha, foi o Watts. Foi o Watts que fez e de resto ficou tudo nas mãos do Rizzo, do Dixon e com uma kill do Born lá pelo meio. Ok, tivemos um break do costume, mas isto é incontornável, este break é incontornável. Patinagem. É tal patinagem. Não há economia na equipa dos Team África. Belo jogo, réplica magnífica que a Mix foi dando aqui. É verdade. Merecia. A sorte ficou naquele diffuse no Pacha, não é? Mas é mérito também dos Hexagon a fazer aquilo que lhes competia. No entanto, temos que dizer que este era o map pick da equipa do Team África. Apesar de eu já ter dito que isso valia o que valia. Porque sim. Eu acho que isto, os mapas para o Team África vai ser igual. Não, é map pick dos Hexagon. Sim, mas para o Team África jogar ao inferno, jogar ao inferno ou o treino é praticamente igual, eles vão se sentir o mesmo nível de conforto. O treino tem o fator knife round, que é mais importante do que aqui no inferno. Eles aqui ganharam-no, ainda assim 4-3, a equipa do Team África parece tomar esta decisão de ir para cima do lado do B, não sei se com muito sucesso. Tem apenas uma smoke, portanto a zona das obras não vai poder ser smokeada e o Renato está cá, portanto, o Renato vai abusar disso. A smoke cai obviamente do lado do CT, a falta de economia a custar-lhes aqui um jogador na entrada do B. Pacha também já muito batido, vai acabar por cair aqui para as mãos do Born e o Riz vai entrar ali, vai patinando e atropela também o Justin Single. GG 16-12, boa réplica da equipa do Team África. E a seguir vamos ter o mais do mesmo, na minha opinião. Vamos ter um mapa em que os Hexagon são mais uma vez favoritos, um mapa em que os Hexagon jogam muito bem, defendem bem e atacam ainda melhor, e atacar bem treino é sempre um problema para as equipas que defrontam equipas como esta dos Hexagon, ou os Alien Tech, ou os próprios Galácticos. Portanto, vamos esperar para ver o segundo mapa. Eu penso que a única coisa aqui é que a faca ainda é mais importante. Portanto, se aqui foi importante eles terem ganho o knife round, na segunda parte ainda vai ser mais importante. E mostraram competências a atacar a equipa dos Team África, porque defenderam pior, na minha opinião, do que atacaram. É verdade. Aqui o ataque cai, chamemos-lhe assim, naquele eco, naquele anti-eco que eles optam por entrar B e o Stadot faz a triple kill com aquele stack de 3 jogadores. Porque fora isso, eles teriam condições para levar o jogo até mais até ao fim, e depois perdendo esse eco são obrigados a fazer dois fortes QB, chamemos-lhe assim, o último então é mesmo verdadeiramente frágil. Grande jogo do Team África e obviamente os Hexagon a fazer aquilo que lhes compete e a não deixarem que a surpresa se consumasse, mas foi um belo jogo. Vamos ver então o treino, foram eles que o escolheram, de certeza que vão ter confiança, pegaram em AWPs a mais, portanto a mais, salvo seja, porque o Early pegou na AWP sempre que pôde, potenciou sempre o bye da AWP, mas o Pacha também teve a AWP na mão e jogou bem com ela. Portanto, aqui o jogo está muito em cima do knife round, na minha opinião. Vamos ver se eu me engano. Vamos ver então esse knife round importantíssimo dentro de poucos minutos. Agradecer a todos vocês que desde as 10 da manhã nos acompanham ao longo desta maratona. Estamos a chegar ao fim. Hexagon Team África, Hexagon venceram o seu map pick, que foi inferno. Vamos para treino e, caso seja necessário, chegaremos então mais tarde ao cash e decisivo e último mapa deste confronto. Meu nome é Chester, comigo tem estado o Zorlak. Até já, nós já voltamos. Até já.
something to hold on to, gotta find it first. But here I am, 'cause I've been laying under palm trees waiting for the summer, knowing there's nowhere to go. 'Cause I am happy on this island, wanna be my farmland. Então, pessoal, sejam bem-vindos mais uma vez a Hexagon Team África. Treino já está à nossa vista. Zorlak, o que esperar deste mapa? É o mesmo que o inferno. Aqui é tal coisa. Nós acabámos por fazer a antevisão antes de fazermos a pequena pausa. Uhum. E é o mesmo. Eu acho que vai ser um mapa de conforto igual tanto para os Team África como para os Hexagon. Portanto, verdade. Aqui é o best of three do dia em que faz menos importância ter escolhido A ou B. Correto? Obviamente... A surpresa que os Panthers fizeram ainda me está na cabeça, não é? Mas hoje... Foi jogada, é verdade. Mas hoje, mas, epá, com muito mérito mesmo, grande jogo. Grande jogo que vimos aqui. Depois de um kick em linha tech, levarmos com aquele best of three entre Panthers e For the Win Black, é verdadeiramente assustador. Muito bom mesmo. Agora, seja como for, aqui é conforto para ambos os lados, importante para a Mix Team ganhar a faca. E de resto, tudo pode acontecer. Porque os Team África venderam cara à derrota... Muito cara, aliás, a derrota no mapa inferno. Um ou outro pormenor ditou, tanto em rondas fundamentais, ainda por cima em rondas fundamentais, ditou o resultado final, um 16-12 bastante próximo. A equipa dos Hexagon, por outro lado, vai respeitar um bocadinho mais. Eles já respeitam porque eles já se conhecem e de que maneira, correto? Isso é óbvio. Certo. Mas aqui ainda vai respeitar um pouco mais, parece-me.
Porque apesar de ser o seu map pick e estarem a ganhar 1-0, eu penso que eles não tirem o pé do acelerador. Porque o jogo foi verdadeiramente assustador, percebes? Quando eles, antes deles meterem aquela rondinha de eco, o triple kill do Stado de Cized, aquilo estava verdadeiramente assustador. Quando aquele defuse do Renato não dá, por 1 milissegundo, a coisa treme e de que maneira. Portanto, eu acredito que a equipa do Hexagon não esteja para brincadeiras. Obviamente, vamos frisar aqui. Se a equipa do Hexagon perder a faca, terá todas as condições para atacar como deve ser. Eles atacam muito bem. A última vez que os vi atacar, eu ainda não vi a final da Bitzer, não vi todos os mapas, mas vi o Best of Three contra os Alientech e eles atacaram muito, muito bem. Deixaram-se levar de comeback, mas meteram 9 rondas a atacar treino contra a Alientech. Portanto, penso que estarão confortáveis a começar a Mix Team, não tanto. A Mix Team eu não me acredito. Portanto, vamos esperar para ver, correto? Vamos esperar para ver Portanto, o knife é importante. e eu vou torcer outra vez pela Team África no Knife. Pronto. Olha que tu normalmente dás azar, meu. Não Epá, faças mas olha isso. que há bocado não. Há bocado eu disse que era mesmo importante para eles e E correu muito foi, bem. não é? E foi, é verdade. Exatamente. Foi. Portanto, há bocado não deu, portanto eu agora vou dizer exatamente o mesmo. A torcer por uma equipa, torço apenas nesta ronda, como é óbvio, pela equipa do Steam Africa, até porque são 10 pessoas espetaculares dentro do server, com quem eu me dou lindamente 5, 10 rapazes 5 estrelas mesmo. Então vamos Pronto, lá, Knife Round eu está lá. conheço melhor os Hexagon, portanto vamos embora. Vamos embora. Mas agora tem que ser Team África. Vamos lá, todos para cima deles, diz a eles. Mas olha, olha aqui a malta está aqui a respeitar-se. Mas olha como é que vai começando bem aqui os Hexagon, 2 para 2, mas maltratados agora. Já Aqui está, agora, 2 os para eggs 1. a vão levar, os eggs a vão levar. O Caveman está tagado, o Riz não. Oi, oi! Não, mas não está tagado, Pois não está é, não está, tagado. é, não. Portanto, é mesmo impossível, vai ter que haver aqui a revienga. Não Pois dá, não não deu, dá. não deu. Taga, mas não chega. É, não deu. 45 de HP no Riz, mas é o suficiente então para, presumo eu, começar a CD. Vamos ver então de que lado é que escolhe começar a equipa do Hexagon. Apresento-vos a equipa do Hexagon Esports. Sejam bem-vindos então ao último confronto deste dia. Segundo mapa deste confronto é treino Hexagon versus Team África. Estado do Riz, Dixon, Born e Renato Axe do lado da equipa que joga de CT Hexagon Esports. Do lado da Team África, Watts PSH, que é o Pasha Caveman, Justin Siegel e Early. São os 10 bravos que se defrontam neste último confronto do dia. Agradecer rapidamente à Asurroga, à Alientech, à Mocha, à Twitch e à RTP Arena. Também à CSGO Bubble pelas faquinhas que vai oferecendo os knives. Vamos embora! Armas aqui nas mãos dos contra-terroristas USPs, uma P2000 e também ali uma CZ. Há ali uma Smoke e uma Nade e uma Decoy. Do lado terrorista, 4 coletes de spam. É no Justin Single. Vamos ver qual será o tipo de execução a utilizar por parte da equipa da Team África. Espera-se aqui algum tempo, ajusta-se ali o spam. Tem um homem a tentar ali controlar o Bekele. Vamos ver se vai entrar por lá alguém. O Riz desvia-se com segurança desta smoke, vai tentando utilizá-la para se esconder. Já vê passar dois jogadores, consegue levar o terceiro. E muito bem, grande bala ali do Riz. Bord vem ajudar, também consegue mais uma grande bala. Quem começa a correr para cima, leva dois. E atenção, deixa ir com 3 para 3. Importante esta jogada do Caveman, acelerando. Olha, vai acertar mais um headshot. Close, close, close. Mas olha os três jogadores. Muito bem, Caveman. Muito bem, Dixon. Mais uma jogada. Está todo agora. E a CZ resolver, Zorlak. É verdade, ele provoca o 3 para 3 com esta movimentação, o Caveman, mas por outro lado a bomba está muito, muito longe do plant. E aqui a equipa não privilegia aqui o mais importante, que é privilegiar o plant. E depois joga o all-in no 3 para 3, a rotação do Dixon e do Stadod é fortíssima, os dois jogadores da conexão acabam por ganhar os seus duelos e virar uma ronda difícil. Early aqui vai fazendo um eco, de resto toda a gente força, Caveman com as kills, puxa da scout, vamos ver então se esta scout faz brincadeira. Como vimos há pouco, o Crush a fazer rondas completamente incríveis. Vamos Olha, uma ver, boa vamos ver. tag. É Riz a verdade. 12 de HP. Não sei o que é que ele andava a fazer. Nem ele Aos sabe, saltos, Zorlak, mas nem ele. exato. Nem ele sabe. Nem ele sabe o que é que estava a fazer. Mas olha agora. Olha, o Renato vai puxar para cima deles. E olha, uma vez mais, o Caveman, ele agradece. Sabes Ele porquê? agradece. Sabes porquê? Porque pensou que a Scout não tivesse Kev. E acreditou que a UMP, pois Puxou para é, cima, não é? e não Pois. só a Scout estava lá, como estava protegida por um suporte bem jogado aqui neste setup do Team África, a proteger-se contra esta eventualidade. Não é mal jogar. Ui, o Riz, que bala que ele mandou ali no Caveman. Tirou-lhe muita vida mesmo. Grande bala mesmo, deu-lhe logo headshot e depois matou-o antes dele cair no chão. 4 para 4, equilibra o jogo o Riz, mas atenção que o Riz está muito batido, a 12 É de verdade, HP, verdade. e o Caveman sabe disso. Já deve ter dado a informação à equipa, como é óbvio. Vamos ver se eles apanham esta Scout. A E olha ali movimentação o do Earth, jogador da bomba consegue cá saltar. está, é o Early. Oi!
perigoso. Não leva headshot por um milímetro. O Born Furta... bem, surpreende aqui o Born. É ali cercado, mas vai rasgar o segundo contacto. O Pasha tinha a obrigação de conseguir fazer melhor. Deixou a 3 de HP, manifestamente infeliz. Grande bala do Early aqui, mas não tem que voar. Não sobrevive ao repique, sobrevive sim senhor. Dixon, mais uma vez o jogador do Hexagon, que fica então com o condão de fechar a ronda com o máximo de classe. Aí está ela. 2-0 para a equipa do Hexagon e full egg para a equipa do Steam Africa, que vai jogando para ganhar, não para plantar. E isto vai obrigá-los agora a fazer full eco, apenas uma P250, nem flash, nem smokes, nada, e vai ser impossível praticamente plantar, a não ser que haja demérito da equipa que está a defender. E para já o Stador vai ficando do lado do B. Não me parece que isto seja nada fácil de garantir o plant, digo já. E sem o plant vamos ter um buy na quarta ronda muito incompetente. Vamos já ver na ronda seguinte. É verdade, vamos ver então se eles conseguem efetuar aqui o plantão ou não, será extremamente difícil. Eu peço só ao Stay Safe, que ele deve nos estar a ouvir, carregue duas vezes no escape, só para aparecer aí a vida dos jogadores. Born já consegue acabar com a vida, precisamente, do Pasha, e agora aceleram os jogadores para o lado do bombsite do A. Ventam ali spotar o contra-terrorista, mas a C4 entra pelo Pop Dog, o Riz também, fantástico, a resolver os dois problemas que Team Africa lhe punha. Consegue fazer aqui então duas kills e o último homem é o Early, já está spotado. Dois a correr para cima dele e limpinho, cinco homens vivos, Orlac. Completamente, e o plant é praticamente impossível, não é? Portanto, até a tendência que eles estavam a mostrar na movimentação impossibilitaria completamente o plant. A Mix até agora a ter muita dificuldade. Curiosamente, o Early faz dois ecos e mesmo sem os plants consegue trazer aqui a AWP com Kevlar e capacete. Muito pouca utility, zero molotovs, e a AWP sai porque o Early sacrifica completamente o seu force, correto? Ainda assim, bem jogado, e também fez ali uma ou duas kills, não é? Quando ainda assim, puxa para a frente, spama muito bem. Mas olha, o Otz já conseguiu surpreender aqui a nível de movimentação. Encontra o primeiro, vem limpar e certificar-se que está ali. Boa trade também do Pasha. Portanto, a movimentação permite esta surpresa na rotação. Dixon, o homem que vai segurando as rondas todas, agora vai ser obrigado a trabalhar mais uma vez. Born no flanque rápido também resolve a ronda muito bem. E trocam agora. Faz o upgrade, Born já tem a AWP na mão, boas entries acima de tudo, bela jogada também depois do Pasha e do Watts a surpreenderem os jogadores que tinham puxado com tudo lá fora. No entanto, depois de haver informação, o Born faz uma leitura agressiva que faz todo o sentido e o Watts também não desconfiou, viu que o Ivy estava limpo e não acreditou que o jogador tivesse puxado. E agora temos o AWP Dixon em ação também. Tentou ir picar ali Zorlak e vai jogando ali no connector. Atenção. Vamos ver o que é que o Dixon de AWP vai conseguir aqui fazer. É apenas mais um pistol, digamos assim, para a Team Africa, que compra ali colete em 3 dos seus jogadores. CZs, e atenção que estas CZs e duas P250, armas rápidas para tentar resolver o round. Mas o Riz deixa passar o Cayman. Boa flash, boa flash. É verdade. E depois vai lá pescá-lo, vai buscar aquela kill. Muito bem jogado pelo Riz. Olha agora a entrada, é no bom site do B. Vai o Stador segurando ali o dedo e leva mesmo 3 homens. Não, 3 homens, sim senhor. E a última kill é do Born. Sorlac 5-0 e parecia fácil. Sim, mas agora full bónus para a equipa do Steam Africa, mesmo sem plantes, muita dificuldade a abrir as rondas. Até agora é um 5-0 em que não conseguiram plantar uma única vez. Eu disse que a faca era mesmo importante neste mapa e pelos vistos até agora não me enganei, mas o full bónus diz muito. Agora já trazem full utility, trazem a AWP mais uma vez nas mãos do Early. Vamos ver se eles conseguem encontrar as entries. A pique do Early será importante e está doido a mostrar esta tendência típica. Vê a bomba, bem jogado com a sua incendiária para evitar o push, bem jogado aqui pelo Born também, a conseguir pela smoke, mas com informação boa. Dixon ajuda muito bem o Stador, o Early já deu a trade, e eu estou com susto. Já são muitas horas, mano. Dá a trade e eu estou com susto. É verdade, mas já não dá, mano. E é o Born quem finaliza aqui o round 6-0 e Zorlax no inferno. Poderia ser difícil e foi equilibrado. Aqui vai-se mostrando impossível lidar com esta equipa do Zeg. Sim, mas a AWP do Stador é inteligente. O Stador tem esta tendência de... Ele defende o B neste mapa. E ele é o main sniper da equipa. Isto não é muito normal. Quando ele pega na AWP, muitas vezes ele ainda joga solto ou pode deixar o Dixon com o rol de seca na AWP. Atenção que ele é o
all-rounder nesta equipa. Portanto, não te surpreendes de ver o Dixon como a AWP lá fora. E mesmo até como a AWP primária, porque o Stadoud é um jogador que defende fixo no B. Atenção a esse pormenor. Mais uma vez, vê-lo aqui, com o pre-fire do Watts, mas não acerta o headshot. Stadoud também pouco comedido, portanto, muito comedido ali no face, está completamente protegido por aquela parede. Bom posicionamento. E porquê é que, por exemplo, não vemos o Bourne a jogar no B, como vemos, por exemplo, o Reset na equipa dos Ford Wind Black? Porque o Bourne faz este trabalho magnífico, que é equilibrar a equipa a defender no lado do Ivy, que é muito, muito complicado. É outra posição que taticamente é muito complexa. Stadoud mais uma vez com a AWP na entry, há pouco com agressividade, agora no pedido de agressividade falha, mas a rotação está lá. Boa bala do Justin Single, aqui a segurar muito bem e a virar o jogador do azul, esta agressividade a ser bem contrariada, e atenção ao posicionamento do Riz, aqui as links pode fazer a diferença. Dois jogadores vão puxando pelo Ivy, vão encontrar agora o Bourne à distância, rasga o primeiro, boa trade, baixa, fica muito batido, cá está o Riz a levar o primeiro e desbloqueia-se aqui a ronda. Eles têm informação de onde estão os dois jogadores, portanto dificilmente a equipa do Team África, só mesmo na bala, e vai ser mesmo muito difícil para eles garantir plant nesta ronda também. Vamos ver então se eles vão conseguir esse objetivo ou não, de que o Zorlak nos ia falando. Vai ter que ser na raça, mas olha o Stadoud, mesmo de CZ, nem precisa de puxar da sua AWP. Ele sabe que eles estão muito batidos, sabes? É, e ajustou muito bem, é verdade. Acertou ali uma baliza, não é? Resolveu, mas agora o Dixon também da AWP. Este não perdoa, não é, Zorlak? Se um sabe que está batido, não, mas eu vou com calma, o Dixon é à bruta. Sim, mantém o AWP setup e mantém esta tendência, esta incapacidade do Steam África. Sim, mas eles têm full bonds. Eles têm full bonds, não é? Portanto, o Steam África, mais cedo ou mais tarde, a tendência será a fazerem um semi-buy, parece que é agora, para poderem depois comprar tudo e mais um par de botas e tentar contrariar esta balada do P7-up. Não sei se esta mix está talhada para isso, da balada do P7-up executar no B, que todas as pessoas conseguem e podem fazê-lo, apesar do Stadoud estar muito mandão nos primeiros contactos desse lado, poder executar como deve ser no A, seria uma hipótese, ver se eles têm, na verdade, artimanha para isto. Olha bem, entra aqui muito forte, o segundo contacto do Warley é muito rasga forte, Dixon já acertou-se a bala, leva agora o segundo jogador, Bourne ajuda na rotação, Dixon ainda leva mais um, ainda assim queima nem um para dois. Ui, o Dixon vai aqui para o no scope, o Cayman está muito batido e ele mantém a AWP na mão, eu não sei se ele tem sequer balas na USP, sou-te sincero, e está do outro com mais um flank, vai resolver aqui, vai surpreender o Cayman, rápido aqui a rotação do Stadoud pela zona do Speedway, a conseguir surpreender e a não dar hipótese, mas o Team África mais uma vez conseguem abrir a rondita, conseguem fazer umas entres, dar umas trades, equilibrar as coisas e aproximar aqui, neste caso num 2 para 1, mas plantar não é com eles. Nunca são proeminentes o suficiente para, na verdade, conseguir controlar um dos conceitos. Dorlak, alguém dizia ora, aqui no chat que os Team África, exatamente, o Early já começa muito melhor o round, mas diziam aqui no chat que isto está 8-0, mesmo que os Team África metam aqui um round, que eu gostava de ouvir a tua explicação também, para que as pessoas entendam. Porque diziam, é pá, nem parecem os mesmos Team África do mapa anterior. Pois a questão é mesmo essa, é que isto não é o mapa anterior, isto é o treino. Pois, treino a atacar é muito complicado. Eu jogo muitas vezes treino em primeiro, não é, com jogadores, e jogo muitas vezes com estes jogadores, com estes próprios que estão aqui. Uhum. Portanto, vocês sabem que isto a nível de mix, é óbvio que aqui o tryhard é maior, correto? A coordenação claro, é maior, claro, é verdadeiro tryhard. Claro. Mas o pessoal gosta sempre de ganhar, seja onde for. E vocês sabem que a atacar estas coisinhas já sabem como é que é. O primeiro jogador vai se suicidar sempre. A AWP é terrorista, é bom que faça as picos como fez o Early muito bem e conseguir fazer as entries, porque se não conseguir é uma doença. E os duelos têm que ser ganhos, pá, e aqueles setups defensivos contrariam muita agressividade. Vocês vejam só este setup defensivo. O Riz faz a entry e borla completamente. No entanto, o Pasta faz uma trade, mais outra trade, porque estavam o quê? Três jogadores no gate, até estavam todos, não é? Dixon mais uma pique, acaba por não cair, ganha a bala que o Dixon manda, que balásio, e apenas o Caveman, atenção que o Caveman leva ao Bourne, a equipa sabe perfeitamente onde está o Dixon, 2 para 2, Dixon a acertar ali balunchas que até mete medo, Caveman está a 32 de HP, early da AWP na mão, vai ter que brilhar nesta ronda, ainda não melhorou ali a sua colherzinha na ronda, portanto ainda não acertou nenhum tiro da AWP, Caveman tenta cercar aqui o Dixon, mas é muito inteligente o Stadoud, em grande bala outra vez do Dixon, muito forte aqui a segunda AWP da equipa dos Hexagon, e atenção que eles foram buscá-lo. Portanto, eles quando contrataram o Dixon para 5, para quinto jogador, com a saída do Watson, eles sabiam que podiam contratar uma AWP ou uma segunda AWP, correto?
Verdade. Eles tinham que fazer uma das coisas. Portanto, ou contratavam uma AWP e o Stadoud mantinha-se como all-rounder da equipa, second AWP, ou o Stadoud passaria para a AWP, mas tinham que ir buscar um jogador que tivesse a capacidade de ser o all-rounder. Porque o Renato, o Riz e o Born não gostam, tradicionalmente, de pegar no canhão. Portanto, este Dixon entra aqui exatamente com este rol. Rol de star player e rol, obviamente, de all-rounder. Portanto, a segunda AWP é dele e não é normal ver isto que estamos a ver agora. Lembro-me do jogo. Eu ainda há bocado disse isto. Não é normal em treino vocês verem o Dixon da AWP e o Stadoud sem AW, porque o Stadoud é, na verdade, o único jogador deste line-up que gosta de defender B sozinho. É verdade. Bem, portanto, ele aqui sacrifica-se para a equipa, mas isto é apanágio das melhores equipas do mundo. Portanto, os jogadores adaptam-se às necessidades da equipa e o Stadoud está a fazer um jogão. Vejam só que ele está a defender o B e só morreu uma vez até agora. No B ele tem sido super mandão, tem jogado AWP, agora parece que vai jogar de rifle. Agora temos aqui um pause para responder à tua pergunta. Os Team África estão a atacar treino. A atacar treino vocês precisam. Vocês viram o jogo dos Panthers há bocado em treino? Vocês viram o repertório de plays que eles tinham? É verdade. Tinham dois executes. Portanto, tínhamos o rush lá fora. Tinham um rush lá fora com contacto no pop dog ou pelo meio. Depois tinham um execute lá fora, tendência de ganhar o controle do gate e do pop com muito boa utility, com as mecânicas todas bem preparadinhas para ganhar o controle do gate e do pop em late round, chamemos assim, em mid round. Depois os defaults com entries da AWP por um lado e por outro. Depois os executes para o lado do B, que eram dois diferentes. Depois o rush com três jogadores na rampa grande. É preciso muito trabalho, muita tática. E estas mix teams, basicamente, pessoal, jogam muito em default ou então rusham. Já sabe como é que é. E agora, com os vistos, é para queimar. É, parece que sim. Parece que é para queimar para o lado do B e vão queimando. Vão queimando e o Stadoud vai agradecendo. Mais uma kill para ele. E vamos ver com quantas é que ele fecha. Já leva 4. Vamos ver se consegue aqui o Ace ou não o Stadoud. Certeza que ele já pediu à malta que... Epá, deixem lá, pá, o Ace é meu, saiam daqui. Vamos ver se o Stadoud consegue fazer esse Ace ou não. Para já tem a C4 ali controlada e eu a seguir já te vou dizer uma coisa, Zorlak, que era o que eu tinha a dizer há pouco, mas depois não concluí. Diz. Não, que é, lembro, olha o Caveman, grande bala, e é mesmo o Ace do Stadoud, fecha aqui de forma brilhante. E a te dizer que me lembro das primeiras jornadas da LPGO, com o Dixon ainda na FTW, faz um Ace de AWP precisamente neste treino no Bombsite do A, enquanto estava a ver esta jogada, exatamente, enquanto estava a ver esta jogada, só me vinha aquilo a ideia, meu. Esse é um jogo que está completamente perdido e ele respeita completamente a movimentação. Aqui não. Aqui ele jogou mesmo muito. Agora também vai começar a se respeitar. O 10-1 começa a ser um resultado pesado. Vai para a equipa do Steam África, atenção, porque eles levaram um reset bruto depois de não terem conseguido fazer o seguimento de vitórias. Fizeram a sua primeira vitória, mas perderam imediatamente a ronda seguinte. Fizeram apenas um eco, faltam 4 rondas. Um 11-4 seria um resultado magnífico para o Steam África. Vamos ver se eles conseguem abrir já nesta ronda, porque senão o mapa vai fugir certamente. E é o tal risco de picar de treino com uma mixed team. É começar a ter uma desgraça. Exatamente. Ainda por cima, lá está, como tu disseste muito bem, para uma mixed team que não tem, obviamente, nada especialmente preparado para... nenhum mapa, e muito menos um mapa com esta especificidade, como é o treino. Vai querer dar a cara ali muito bem, o Riz leva o primeiro e sabe que tem que ser mais outro, leva-o também. O Early vinha tentar ali trocar, mas coitado da AWP, não foi fácil para ele. Consegue mesmo ali duas entre, e já a equipa contra terrorista. O Renato ia para avançar, cai lá à frente o Watts e ele ainda agradece tão bem. Os dois últimos homens estão aqui pelo Bekele e vão tentar trabalhar. Vamos meter aqui na câmara do Caveman. Aparece ali o Pacha à frente. Já encontra o primeiro contra terrorista. E é mesmo o Pacha que resolve o primeiro problema. Caveman tenta passar. Oh, que bala do Riz. Só cabeças. Pois, bem jogado, bem jogado, boas flashes, é tal coisa. É esta dificuldade que as equipas a defender, que são verdadeiramente equipas, têm estas tendências de terem os setups lá fora muito bem organizados, esta tendência para contrariar os rushs com muita utility, com boa movimentação, estas artimanhas para se poder fazer montagens ali e ganhar o pop muito rápido, ou para depois no mid-round poder ali ver uma boa pop flash para o Riz fazer daquelas. Olhem para isto, minha Nossa Senhora, rascaixão. De repente, sim, de repente. Este foi um rascaixão que não foi bom.
O Renato chegou lá, catrapimba, triple kill, e agora o Riz vai passeando pelo servidor também. Estado 17-1, 14 frags para o Riz, 12 para o Dixon, 10 para o Born, 9 para o Renato, toda a gente vai molhando a sopa. Justin Single e o Watts com muita dificuldade. A dar a cara, a dar a cara com muita dificuldade, à frente, e é difícil. Sempre que vemos kills que são, são possibilitadas pelo sacrifício de alguns jogadores. As entries não estão lá, bom, free fire do early. E da tag não dá, por muito pouco vai fazer repica em cima do Molo. Mas vem aqui, muito forte aqui o segundo contacto do Watts. Vira o Riz, está todo na rotação rápida, atenção, vai agora o primeiro, leva o segundo também. E um dos jogadores que está a viver é o Whirly, que está a 3, a bomba está perdida neste 2 para 2. Pacha, é Pacha, é sim senhor, mas não consegue ganhar este duelo para cima do Born. E com esta vitória, pima. Eu calei-me porque estava mesmo a vê-la. Mano. Muito bem jogado aqui. 21, sim, é defender o B. Atenção, sim, a defender o B. Portanto, ele é a mesma especialidade dele. Ele adora defender o B. Eu quando jogo uma pico com ele, qualquer coisa, ele diz que quer defender sempre o B. E depois só que só não quer estar no B quando a gente começa a enterrar tanto no A que ele diz: pá, deixa-me ir para o A, porque senão a gente perde. A gente anda, anda, que a gente precisa de ajuda. E lá vem ele tentar ajudar para o A também. Mas ele é, na verdade, um jogador que gosta daquilo que está a fazer. Mete pace pelo meio, vai jogar. Boa trade aqui do Watts. Cá está o Early a suicidar-se para abrir uma possibilidade de kill. Isto é normal a jogar treino. E as mixes muitas vezes não se sacrificam como deve ser, e aqui o sacrifício é obrigatório porque a utility não é nada de especial. Percebem? As pop flash não estão lá, os tempos do jogo também não estão. Se vocês compararem este T-side a nível daquilo que estão a fazer, não estamos a falar, boa bala do Chris, só cabeças, ainda leva ao segundo, boa trade aqui do Just. O Justin Single leva também mais um, mas um para dois, o Born vai fechar a ronda, fecha-se o senhor. Está muito batido, 14-1, um jogo sem história para a equipa dos Hexagon, e um jogo sem história desde que se ganhou a faca. Eu disse que aqui a faca era mesmo muito importante. Eu sei que é map pick dos Team África, mas eu também disse que aqui não havia tanto map pick. O nível de conforto tanto em qualquer um dos três mapas seria igual para ambos. Seria sempre vantagem para os Hexagon e seria sempre boa réplica da parte dos Team África. Atacar treino é sempre muito complicado. Não meteram um pistol, nem sequer plantaram, e a partir daí, por exemplo, um pistol, um 3-0 aqui, seria pelo menos um 11-4, e um 11-4, se metes o pistol a defender, tens uma situação recuperável. Mas a Mix joga muito no knife round, e a perder o knife round joga quase tudo no pistol, na eficiência do pistol. Percebes? É muito complicado aqui. Os Hexagon fazem, na verdade, aquilo que lhes compete e atropelam completamente a Mix Team. E vai resolvendo então assim o problema. Os Hexagon, vamos ver agora este pistol, se os Team África conseguem responder aqui afirmativamente e pelo menos se manterem vivos mais um bocadinho neste confronto. Não será fácil, obviamente, com o 14-1. Ainda por cima já cai aqui o Caveman às mãos do Renato. E para um jogador só pente. Só o Renato sozinho. Ganha um one-on-one completamente. E agora atenção, o Watts está aqui preparado para dar o confronto ao Renato, mas também falha aqui as primeiras balas. Renato vai ganhando, vai ganhando um headshot e já se deixa aqui 4 para 4, mas o que é certo é que o avanço é para o bomb site do B, pelo menos de quase toda a equipa, porque repara, a C4 é fake. E o Dixon vem para o A, exatamente, já começa a rotação, vai ser feito o plant, e agora o Dixon vai segurar aqui o ângulo. Não consegue fazer aquilo, mas já segura ali o jogador. Vem nas costas o Stador, do Early leva ao seu. É o Riz quem acaba por cair. Vai o Justin Single também tentar aqui trabalhar. Atenção, pode ser importante, vai conseguir. Mas consegue. Ninguém traz o Defuse. 3 para 1. O Dixon tem hipóteses. Ninguém traz o Defuse. Ele quer este one-on-one, não consegue ganhá-lo. Vai precisar do reload, eles vão atropelá-lo. E vai cair. Vai cair. Não, cai. E agora tem que segurar e vai conseguir. E aqui, ó, basta ver este pequeno pormenor, não é? Ninguém a trazer o Defuse é verdadeiramente problemático. É um risco. É um 14-1, mas eu presumo que eles queiram fazer um resultado um bocadinho diferente, não é? Aqui já está, duas rondinhas, entra bem a equipa dos Team África, mas vimos o trabalho dos Hexagon para garantir o plant. Sacrificam o Renato de um lado, sacrificam o salvo seja, confiam também na sua qualidade em anti-push no Ivy, que é uma coisa que acontece muitas vezes no pistol a defender, e depois na capacidade de fazer pressão e encostar o jogador do Ivy para trás. Ele dá logo de encalhada e consegue fazer a entry inclusivamente. Depois, o trabalho de ir B, gastar a utility, a bomba esperar no pop dog para ver se é B na verdade ou se vamos para o A final, garantir o plant é o mais importante no pistol a atacar. Trabalha de maneira diferente, obviamente, a Mix do que trabalhou
do que trabalha a equipa aqui. Vê-se perfeitamente, o plano está lá, vamos ter muitas AKs na próxima ronda, mas protege-se bem a equipa. Que a grande bala que o Bord mandou, não tinha capacete o Watts, penso eu. Faz uma bela kill no início, mas depois a ser completamente atropelado por aquela P250. É engraçado porque está toda a gente de Eagle e é a P250 que está um single, chamemos assim. Renato muito batido, 4x4, terá poucas tendências de sucesso, como é óbvio, porque não há nenhum jogador com Kevlar, não há qualquer tipo de utility. Os jogadores dos Hexagon precisam de ganhar as picks e jogar para as picks a 100%. Vamos ver então se os jogadores dos Hexagon vão conseguir então encontrar essas picks e essas kills de Deagle. Para já, e como o Zorlak vos disse, foi o Bjorn que está de P250 que encontrou a primeira kill para os Hexagon no round 4x4. O Renato maltratado, mas encaixando ali aquela balita, também rapidamente se resolve. Mas é ele que está ali a tentar no Ivy encontrar ali o duelo. Pasha vai segurando aqui a rampa pequena, vai entrar na sua mira o Bjorn, nem consegue sequer dar dano. O Renato aparece agachado, cai para o Caveman, mas Riss também faz ali a sua kill no early. E agora muito bem, Justin Seagal a vir em auxílio do seu mate, consegue mais uma kill e acaba por cair o Riss, cai tão bem o Stadodo e o round está feito 14-3. Mas a equipa está muito. A equipa começa, está um bocadinho desconcentrada. A nível de mecânicas e tudo, darem a cara para as Eagles sem se sentarem, o crosshair placement todos a tentar dar o head quando é óbvio que ninguém tem Kevlar nesta ronda. Percebes? A própria É equipa, mesmo individualmente, os jogadores já estão um bocadinho fora também é do jogo. difícil. Depois de Dás perderem o 14-1, 14-1, e agora atenção, mas mudar de protegeram-se muito chip. bem economicamente, porque trazem 4 M4s e uma FAMAS contra este buy e este pace de 5 AKs que pelo menos mostram a intenção de fazer muita pressão pelo lado B. É verdade, já recebe o Bjorn ali uma nade também no A. Na gate vai tentando segurar ali a sua posição. Esta nade também poderia ser um pouco mais efetiva. O Renato consegue se desviar dela. Vão procurando aqui também encontrar alguém na região do Pop Dog. Ali os jogadores do Hexagon vão se dividindo, vão tentando encontrar as primeiras kills e a abertura que lhes permita depois, com a mid game call, trabalhar um dos bombsites e vencer. Vamos ver se isso vai ser possível ou não. Já roda mais um jogador para o B, é o Justin Seagal, quem fica aqui na região do stop cá atrás a tentar controlar a rampa grande. Early vai avançando na gate e pode surpreender demais alguma tentativa de execução por parte dos Hexagon ali para dentro. Vamos ver se isso vai acontecer ou não. Enquanto isso, vimos o Caveman aqui a segurar o back alley. Vai segurando também ali o ângulo já mais avançado. Vão ganhando posição os jogadores da Team Maverick. Vem pela rampa pequena, spama muito o Pasha, mas acaba por cair. Early traz de volta, levando o board. Muito Mais batidos, um round atenção, do olha a vida daqueles jogadores. Exatamente, ali, exatamente, o Renato e o Dista grandes balas, praticamente mano. mortos, Está mas doido, agora o mano. Stadodo vai resolvendo. Bem, ele vai passear pelo servidor e graças a ele se resolve mais um round e Que já temos duas aqui o balas que ele mandou 15º. ali. É verdade. Que duas balas que ele mandou ali. Muito, muito bem, Stadodo. Zorlak, se era quase impossível, eu diria agora mesmo que é impossível. 15-3. Sim, Não tem muito o que fazer não aqui, tem muito, mano. Deu uma bela réplica Deu, do deu, deu. O inferno, primeiro mapa mas esta então. escolha do treino é uma trollinagem, pá. Vocês são muito Eles trolls, foi pá. a experimentar, não foi? É, Deixa pá, lá não ver é o que experimentar, mano. É Relaxa. Muito complicado atacar isto. Eu percebo que eles tenham uma ideia de jogo, certo? Mas aí, caraças, entrou ali para dentro da Smoke Watts, mas chegou e viu um pelotão de fuzilamento autêntico à espera dele. E Está pumba, dando mais pumba. Um single ali do lado do meio. Early já vai saindo dentro do servidor. Não acredita no comeback neste 3 para 5. Está dando mais uma. Vai jogar pelo Riss também a abrir. E o jogo não teve muita história. É, em treino, a equipa teve. Oi, espera aí, o Pasha quer festa, mas não chega. Não chega, o Renato fecha imediatamente. E a equipa do Hexagon fecha o treino com bastante segurança. Não, é óbvio que começam a defender e fecharam completamente qualquer tipo de intenção. Muita dificuldade para a Mix Team aqui de se impor, é óbvio. Noutro mapa a conversa seria diferente. Era uma grande réplica no inferno. A nível de balas tiveram lá. Sempre que tivemos a câmara em cima de um jogador da equipa do Team África, vimos boas jogadas e boas balas, mas a equipa dos Hexagon é então a quarta equipa a conseguir chegar à Comic Con. Então vamos lá recapitular isto, não é? Uma grande Vamos lá. palavra. Primeiro, fechando isto, parabéns à equipa do Team África que chegou ao top 8, é não é? Verdade, Num verdade. torneio que teve Team. Praticamente todas as equipas portuguesas. Sim, verdade. Chegou ao top 8 com uma Mix, portanto já teve muito mérito. Por outro lado, e aliás, acho que foi a única Mix a chegar ao top 8. Foi, Sim, vá, foi, se contares que foi, a foi. equipa do ZPR foi para a FTW, sim, foi a única mix, sim. Sim, mas a equipa do ZPR estava no Steam Cubo.
O ZPR é um adicional, portanto, Sim, é um dos ok, nomes. mas eles depois tinham saído, não é? Tinham ficado sem org, vá, agora estão na Sim, FNL. mas isso não é Sim, uma mixed team, vá, mas é a raramente única, uma equipa sim. sem org. Ok, O é a que única. interessa para mim, os nomes das orgs, a mim dizem Não, pouco, como tinhas tu também deves os top 7 calcular. green, também era uma mix. Sim, mas no top 8, não estão cá Ah, hoje. sim, hoje é a Portanto, no única, top sim. 8, no Hoje é a top 8 a única. chegar ao dia de hoje, é a única mix. É a Isso quer única dizer mix. qualquer coisa, não é? Quer dizer qualquer Verdade. coisa, espero eu, que lhes dê força e que lhes dê vontade. Eu vi o Early na Lisbon Games Week, ele estava lá, também é difícil de não o ver, que ele é gigante, É é enorme, verdade. o gajo é maior que Esse é eu. muito grande. E eu falei para ele e disse: epá, vê lá, mas é depois a jogar CS. Ele diz: epá, sou capaz disso. Portanto, Sou gajo, pode sou ser gajo. que. Pá, sou capaz disso, estou a dar aqui a volta à minha vida, sou capaz de arranjar um tempo para isso. Epá, e ele está com vontade, será importante, ele tem muitos amigos e será importante então entrar aqui neste tipo de projetos, porque ele faz a diferença, porque a AWP dele é, na verdade, importante dentro destes lineups, e poderemos ter aqui uma equipa a nascer, como é óbvio, e seria importante para eles. Eu, pelo menos, gostaria disso, seria mais uma equipa a ter em conta, a trabalhar diariamente, para também melhorar este T-side no treino, que claramente está aqui um buracão. Portanto, vimos aqui um bom jogo, parabéns para eles por terem chegado então a ser a única mix, a última mix a chegar ao top 8, Verdade. mas a equipa dos Hexagon, não é? Portanto, faz aquilo que lhes compete, não se deixa surpreender por ninguém nesta caminhada e cimenta mais uma vez esta ideia de estar claramente dentro do top 3, atrás de Alien Tech e de Young Sharks, que é claramente o top 2 nacional. Hexagon é a equipa que vai preenchendo o pódio nos últimos resultados e nas últimas performances que vão mostrando, tanto nos qualificadores online como na LAN. A equipa está, na verdade, muito forte. Depois temos então os Kick, temos Defs, temos Fordwind Black a lutar então para tirar os Hexagon de lá e poder entrar no top 3. Muitas destas equipas vão estar. Vimos os Panthers magníficos também, portanto, este abriu muito o apetite para estas quatro equipas que vamos ver nas finais da Comic Con. Vamos ter Alien Tech, como é óbvio que vão ser os grandes favoritos desse torneio. Depois, vamos ter, obviamente, a equipa dos Devs, que tem ali algumas indecisões de line-up, mas que tem muito firepower e que é óbvio que será uma equipa a ter em conta nesses jogos e que se qualificou com bastante segurança, mesmo com o Gax lesionado, não é? Com uma lesão numa das mãos, a equipa consegue dar a volta por cima e não mostrou grandes problemas em lidar com a perda do Cunha, portanto, perdeu-se o Cunha, perderam o Cunha desse line-up, um dos seus melhores jogadores, um dos seus star players, mas a equipa parece não ressentir-se disso, mantém um grande nível. E depois tivemos a equipa dos Panthers, que foi a grande surpresa do dia de hoje. Toda a gente vai querer ver os miúdos a jogar em LAN e eu também, obviamente, vou querer ver todos os jogos deles, porque eles deram um festival hoje contra Fordwind Black. Repito que não houve grande demérito dos Fordwind Black, por isso simplesmente os Panthers jogaram muito e aproveitaram-se do facto dos Fordwind Black ser um line-up feito em cima do joelho há relativamente pouco tempo. E depois tivemos aqui os Hexagon então a fechar este lote de quatro equipas que vêm à Comic Con. Portanto, a Comic Con começa no dia 14, mas o CS vai ser 15 e 17, não é? Sexta e domingo. Eu vou lá estar, muita gente vai lá estar de certeza absoluta, aquilo vai ser uma loucura. Se a Lisbon Games Week foi o que foi, presumo eu que a Comic Con seja uma coisa muito similar, muito parecida. E ficou aqui, foram 12 horas a castar sábado, 12 horas a castar domingo, 18 horas a castar sexta-feira. Eu vou fazer as minhas gravações para a RTP Arena. E não sei, Chester, tu ainda vais streamar? Olha, eu estava a pensar nisso, mas ao mesmo tempo, não sei, tenho que ir aproveitar o meu filho um bocadinho, que é domingo, e se calhar Mas vou o teu mesmo filho vai aproveitar para trabalhar descansar. amanhã? Não tem 5 meses? Vai trabalhar, mas sabes que isto aqui no Alentejo começa cedo, rapaz. Exato, Não mano, tem. é a faina. Exatamente, às 5 da manhã vai para o campo, Vá vai faina com acabar. 5 meses. Vai acabar para o campo, mete-lhe a enxada às costas e lá vai ele. O rapaz é muito precoce. Não, talvez mais tarde. Aí a partir de, arrisco eu, umas 10h30, 11 horas, é provável que abra uma stream, que abra uma streamzinha. Até porque, Zorlak, não sei, já fizeste todas as tuas despedidas, queres dizer mais alguma coisa? Porque eu vou aproveitar então, antes de fazeres isso, vou aproveitar para vos agradecer a todos, porque eu não vou estar na Comic Con. O Zorlak já sabe, a organização também. Motivos profissionais impedem-me de estar presente nessa final. Deixo-vos a todos um grande abraço.
peço-vos encarecidamente, quem puder que vá a esta final e, por favor, façam tanto ou mais barulho do que fizeram na Lisboa Games Week. Deem um grande abraço por mim ao Zorlak, que eu não vou poder estar com ele. Não, a gente vê isso, entretanto, não seja assim. Com certeza que sim. Mas não, mas o pessoal que vai lá abraçar vão ter com o Moreira, vão ter com a organização da Mosh LPGO, que eles terão muito gosto em receber-vos. Foi um prazer ter feito esta competição, tanto a Liga quanto a Taça de Portugal, ter chegado até aqui esta fase final. Um grande abraço a todos, agradecer mais uma vez da minha parte à organização e aos patrocinadores, à Asus ROG, um grande obrigado. Um obrigado à Alientech, à Mosh, à Twitch, à Asus e à RTP Arena e à minha voz que está a dar já foi. Último berro. Foi no tempo ideal, mas é normal. Verdade, foram muitas horas a castar nos dois dias, mano. É verdade. E a gente foi bem que se foi revezando, falámos os dois muito, não é? E obrigado também por isso, meu. A gente falou há bocado sobre isso, olha lá com é verdade, mas teve que ser. Com 12 horas obrigado. De caça, não dava para fazer tipo. As pessoas percebem, porque não dava, com 12 horas de cast seguidas no sábado e depois também no domingo, não dá para fazer aquela dinâmica perfeita entre o play-by-play e a análise, é praticamente impossível. Nós vamos trabalhar, nós também estamos a trabalhar juntos há pouquíssimo tempo. É verdade. As pessoas pensam que o pessoal já cá estamos juntos há muito, mas não. É verdade. Foi há pouquíssimo tempo que cá estamos pela primeira vez e é óbvio que estas dinâmicas têm que ser melhoradas, mas também têm que ser adaptadas à essência do que é o torneio, não é? Porque estes torneios são muitas horas, mano. É verdade. Exatamente. E ontem tivemos Best of 3, sempre com três mapas. Foi duro, foi muito Portanto, duro. Foi muito complicado. Hoje, de certa forma, também nos ajustámos para nos defender um bocadinho. Se bem que também ligámos ao pessoal para não, ter eu atenção. Ia dizendo que, e tu sabes, que eu cada isto, vez que me ligam um round nada, grito, não é? Isto maluco, hoje não foi nada a terceiro mapa. Sim, mas eu sou maluco, tu sabes. Aliás, eu ia-te dizendo isso, ia-te agradecendo em off por causa disso mesmo, que tu pegues um bocado nos rounds, porque eu, sim, cada óbvio. Vez que entro, eu entro aos gritos, meu. Mas é normal, mano, até porque não é só isso, mano. E os próprios jogos foram muito bons, percebes? Muito é que, bom. De certa forma, se nós pensávamos que o domingo seria o jogo dos grandes jogos, portanto, seria o confronto entre os vencedores, mas os jogos que vimos ontem, pá, foram até mais renhidos, não é? Nós vimos muitos jogos a ir a terceiro mapa, hoje nem tanto. Hoje os Alientech foram passeando e tal, os próprios Panthers também fizeram um jogão completamente incrível e evitaram o terceiro mapa. Agora os Hexagon mais um 2-0, logo de manhãzinha os Devs também não tiveram dificuldades a atropelar a equipa dos Ford Win Pro, que tem muito que melhorar. E que vamos ver, não é? Vamos ver então, porque há aqui muitas equipas fortes, mas nós olhando, eu disse logo na televisão, antes de começarmos isto no sábado, eu disse, havia claramente quatro equipas que seriam, na minha opinião, as favoritas a chegar à Comic-Con. Duas delas estavam no mesmo bracket, mas olhando para os lineups havia para aí mais umas 5 equipas com aspirações realistas de lá chegar. E quando isto acontece, é óbvio que vai dar molho. E é muitas verdade. Destas equipas encontraram-se logo no primeiro dia, porque estes brackets é tudo ao calhas, como é óbvio, isto não tem seeds. Sim, portanto, é óbvio. Pois, portanto, isto, as coisas complicam-se de que maneira? Não sei se podemos fazer uma taça diferente, podemos fazer um formato diferente, etc, etc, com winners e losers ou qualquer coisa, mas este formato até agora, pronto, acabou por ser justo, QB, mas, por exemplo, se tivéssemos um formato com winners e losers, se calhar não tínhamos estas quatro equipas na Comic-Con. É verdade. Se pensarmos verdade. Um bocadinho, as Por coisas complicam-se um bocado. É? Sim, sim, é óbvio. Portanto, pode haver aqui algum deturpar dos resultados por causa do próprio formato do torneio. Eu gosto de falar acerca destas coisas sempre com um olhar crítico e construtivo, percebes? Porque nós temos sempre que trabalhar estas coisas neste sentido. No entanto, uma taça também tem este do tudo ou nada, não é? O conceito de taça, quando nós falamos, por exemplo, em futebol, é aquela coisa de o Benfica, o Porto e o Sporting podem se encontrar todos antes da final. E depois a final é tipo um dos grandes contra o Belenenses. É verdade. A taça é mas era aquilo isto. Que eu dizia portanto, no primeiro dia, é não é? Zorlak, coisa, não é? As surpresas. E ainda bem que sim, acontece. Mas e pode ganhar a Académica, sempre. E pode ganhar. Portanto, exatamente. Portanto, ao longo da transmissão. Exato. Portanto, Guimarães. Portanto, epá, não sei. Foram bons dias. Epá, abriu dúvida, o apetite. Portanto, a Comic-Con é já amanhã, não é? A Comic-Con é já amanhã, digamos 14, assim. 15, 16 e 17, não é? Portanto, fica aqui, vai ser o próximo grande torneio, se bem que entretanto também vamos ter aqui uns torneizinhos que se vão desenvolvendo, não sei bem quando é que será a final da Galactics Cup, porque estava para dia 6, mas parece que foi adiada, portanto não sabemos, portanto vamos ter que ver, é o último grande torneio, levanta-se aqui a questão, será o último grande torneio do Pizito ou não, não é? Portanto é outra é verdade, questão, falámos outra disso. Questão.
hoje, pá, e da minha parte é tudo. Eu apenas dizer para o pessoal que vai perguntando, que eu vi ali uma outra pessoa a perguntar, não tanto no chat da RTP Arena, mas no meu chat, se eu streamaria a seguir, não. Eu não tenho, por simplesmente, tempo, apesar também não ter muita energia nem voz, como é óbvio. A questão aqui é que vou optar por fazer as gravações para a RTP Arena, que eu costumo fazer ao domingo, e com o domingo ocupado desta maneira não o consegui fazer, portanto, vou fazê-lo agora, que ainda me vai demorar umas horinhas a fazer. E amanhã sim, apesar de ter a minha manhã perfeitamente cheia, até por volta de meia da tarde, presumo eu que amanhã consiga streamar. Portanto, voltamos ao normal, a meio da manhã. Ah, e temos o torneio também no próximo fim de semana. Temos torneio no próximo fim de semana, temos as finais do torneio da Fortnomann também. Portanto, isto temos muita coisa para mexer ainda, mano. E os Elientecs estão lá. Pois é, pá, vai ser engraçado, de certeza absoluta. Ainda temos muita coisa para falar. Vemo-nos na Comic Con, de certeza absoluta, com estas quatro equipas. E até lá, ainda temos muito CS pela frente, de certeza absoluta. Chester, da minha parte é tudo. Não sei se te queres despedir aí do É pessoal. rapidamente. Agradecer só mesmo também às equipas, a todas as que participaram, porque foi graças a elas que eu também consegui fazer o meu trabalho e comentar e levar até vós, a emissão e a emoção do Counter-Strike Nacional. Mais uma vez, já agradeci a todos vocês que estiveram no chat ao longo de 3 meses praticamente de trabalho com esta organização da Mosh LPGO e Mosh TPGO. Foi um prazer da minha parte. Eu despeço-me até uma próxima oportunidade e eu vou dando notícias das minhas redes sociais. Já sabem. A partir das 10h30, 11h, eu farei stream. Portanto, se quiserem passar por lá, terei muito prazer em vos receber. Um grande abraço a todos. Mais uma vez, Abraço a todos, obrigado, pessoal. Zanobato. Obrigado, eu. Obrigado Obrigado a ao todos. Stay Safe e obrigado ao KKM pelo Ih, já convite. chega, já Até uma demorou. próxima. Um abraço. Um Fui. grande abraço a todos, pessoal. Tchau, tchau. Tchau. Até a próxima.